uma sala do Speed Drift e chamar para jogar. Aí, Speed Drift, Speed Drift. Tô aqui ao vivo já, pessoal. Tô aqui ao vivo. Hoje é segunda-feira, gente. Hoje é segunda-feira. Chegou aí a segunda-feira chegando. Vamos lá. Beleza. Aqui. Vamos ver se dá para chamar aqui. Chama, chama. Chama, chama. Aí, deu uma travadinha, chamou. Beleza, tá chamado. Aê, pessoal. Aí, ó. Estamos aqui com meus amigos. Vamos lá. Oi, amigo Zana. Oi. Oi, amigo Zana. Oi, amigo Zana, tudo bem? Oi, amigo Zana, tudo bem, amigo Zana? Oi, tio. Oi. Oi, tio. Oi, tio, beleza? Vamos lá, vamos abrir o chat aqui. E aí? E aí? Vai começar. Olha só, primeiro mapa. Tudo bem? Eu tô ótimo, graças a Deus. Que bom que tá tudo ótimo, né, mano? Eu também tô ótimo, graças a Deus, né? Graças a Deus tá tudo ótimo mesmo, hein? Tudo ótimo. É, segunda-feira. Segunda-feira. Aê, segunda-feira. Chegou segunda-feira. Hoje é segunda-feira. Sou novo. Sim, bem-vindo aí então, né? Já que você é novo aí, né? Bem-vindo ao canal, tio Gumball. Bem-vindo. Bem-vindo, tio Gumball, ao canal aí. Bem-vindo aí. Seja bem-vindo aqui no canal, mano. Seja bem-vindo aí, beleza? Bem-vindo. Então, beleza. Vou chamar você de Natan, então, né? Natan. Ok. Ok, Natan. Bem-vindo aí, então, né, Natan? Bem-vindo aí. Bem-vindo. E aí? E aí, Pedro? Como é que tá aí as coisas aí, mano? Tá bom? Tô vendo com quanto nick tu tá aqui pela televisão. Ah, espertão, já sabe quanto nitro eu tenho, mano. Já sabe onde eu tô também, né? Ô, mano, esse carro é bom demais, esse carro aqui. Eu prefiro o que eu ganhei mesmo. Que ele, quando você dá dois minibus, ele dá um nitro. Ah, sei. Eu acho que eu tive o pior bacana, eu nunca joguei com o tempo pior antes. Olha só, consegui fazer meu novo recorde agora. Não consegui nada. Legal esse recorde, hein? O teu tava recorde agora maratonando Naruto, por isso parei de assistir as lives. Ah, sim, bacana, entendi, entendi. Che, eu posso ligar em chamada aqui com você, no resto? Então, vamos ver aqui, minha bateria tá no 94. 94? Pera aí que tá carregando o rank, acho que eu passei alguém. Nossa, passa recorde de umas pessoas. Eu sou top 2 agora, galera. Eu sou top 2 agora. Top 2. Ah, esqueci de adicionar o Pedro aqui, né? Que ele só tá no clube. Eu sou amigo do Pedro no Brasil, mas no Asiático eu esqueci de adicionar o Pedro. É isso mesmo. Bom, beleza então. E aí? E aí? E aí? Tudo bem? Sim, claro. Graças a Deus tá tudo de boa, né?
Sim. O Gumball, ele falou, pera aí, já volto. Tá, você já volta? Beleza. Beleza, ok, ok. Ele já já volta aí, hein. Beleza, Gumball. Pois é. Dormiu tarde, mano. Dormiu tarde? É? Não? Você não dormiu, não? Nossa. Nossa, meu. Eu dormi muito porque eu tava com sono, gente. Natan. Oi, amigo Natan. Oi. Oi, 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 amigo Natan. Ele falou, voltei, conhece a personagem da minha foto? Sim, parece o Naruto, né? O Naruto. Eu acho que é o Naruto. É o personagem do Naruto, eu acho. Ele disse que ele que é o pai do Boruto. Né, eu sei, do anime do Naruto, né? Você é o pai do Boruto. É isso aí, Natan. Verdade, verdade. Verdade, mano. É. O quê? Nossa, Zana, eu sou do minhoco, eu dormi mesmo. Tava com sono, mano. Dormi. É, eu quando vejo minha cama ali, eu deito e durmo. Só isso que acontece, mano. Soneca. Que é. Mais aí? Eu acho que não é só você não, hein? A Raíssa, o Pedro. Manda gente por você hoje, né? É. O pessoal acordou cedo hoje, né? O pessoal acordou cedo hoje. O quê? Tá de férias? Também já tô. Ah, parabéns aí pelo feriado então, viu? Bom, feriado de Natal já, hein? Sim, tá chegando Natal. Como tá chegando Natal, tem férias mesmo, ué. Sim. E na época que eu estudava, quando chegava o Natal, tava tendo férias, mano. Porque daí é final do ano. Eu não lembro não, foi muito tempo, acho. É, Boruto, venha pra essa live, filho. Aí, chama ele, chama ele. É. Beleza. Aí ele já vai chegar então, quer ver? Quer ver, galera? Que ele vai chegar aí já, galera. Ele vai chegar aí já. Né? Foi mais um barco, não sei. É. É. Eu acho que você falou sim, hein? Eu acho que você falou sim, hein? Nossa, olha, parece que... Mais uma, galera. No emulador eu sou muito rápido. No emulador, né? Ai. O que eu vou fazer? Ah, é. Valeu, né? Ó, todo mundo foi recorde. Não só eu. Eu, Raíssa, Pedro, aqui ó, new record, nossa, todo mundo no record, né? Todo mundo no record. Você vai fazer live de Roblox quarta-feira? Ok. Roblox é, não sei, talvez, viu, mano? Acho que amanhã que é. Amanhã é terça, amanhã tem, viu? Você vai jogar Bugabuga amanhã? Ainda não, acho que vai ser o Bugabuga amanhã, por causa que a Rayane pediu o Bugabuga pra fazer amanhã. Né? E depois de amanhã, tem que mexer aqui agora. Eu vou ver agora. Tô aqui abaixando um pouco o volume aqui. Ô Felipe. E aí? Eu não tô muito boa pra falar não, minha garganta tá coçando aqui. Ah, a garganta tá ruim. Acho que aqui são defects, acho. São defects. Já? Ah, sei, eu sei qual é. Beleza. Beleza. E... Divine.
Foi. Deve ter sido um pouco antes mesmo, hein? Né? Umas horas depois, né, meu amigo? Agora será que melhorou? Nathan. Chefe, vou ter que sair da live, tô fora de casa, tô usando a net do chip, aí quando voltar pra casa eu venho para a live, se ainda estiver passando, ok? Ok, amigo Nathan, ok? Ok, amigo Nathan, beleza, então tá, beleza. Ok, o Nathan disse que ele vai sair porque ele não tá em casa, ele tá fora de casa, né, ele tá fora de... Tá fora de casa. Uhum. Map City, Brookhaven. Bacana, legal isso aí. Sim, foi. Eu gostei também, foi legal mesmo. Foi legal. São muito bem feitos mesmo, os tornados. Os tornados são legais. Bem feitinho lá, um tornado ala. Mas pra frente daí, futuramente, nós faz de novo, beleza? Ah, foi ontem. Sim. Não, a gente não tava não. A gente tava cal, né? Foi vocês dois. Vocês dois, mano. É o tempo escolher os dois. Meu mano, né? O raio que caiu no C caiu nele. Aham. Foi, meu. Foi bem sinistro mesmo. Caramba, aqui. É. Esse é um engraçado mesmo. Esse foi engraçado mesmo. Coincidência, mano. Né? Muito coincidência. Você lembra? Sim, pois é. É isso mesmo. É. Não, Zana! Não pode! Foi! Aê, muito bem! Mais uma partida! Take Pro Tier já! Né? Recorde de 1,52 já aqui, nova! Tava com muita saudade de você, meu amigo! Saudade, amigo! Amigo, que saudade que eu senti de você, meu amigo! A saudade apertou, amigo. Assim, ó, a saudade apertou, amigo. Olha. Pega o pratique, né? O pratique 212. Aqui eu tenho 212 com pou. 212 com. Eu tenho 212 vouchers. Eu tenho golden, que é ouro, né? Gold significa ouro, gold. Eu tenho gold. Sim. Ah, ele pegou gold também? Pegou também. Não. Vai começar. Troy experimente da Field Zero. Ok. Será, mano? Será que vai conhecer, mano? Yes, mano. Não é mesmo, né, mano? Não sei, vamos ver, né? Olha, vai começar o Troy Experimentos agora. Hello. Yum. Sim. Não usando. Não, Zana. Era bem assim a cena, né, meu amigo? Nossa, fiz uma curva boa ali. Se eu batisse ali,
garantia que o Pedro ia passar. É. Esse mapa aqui não é muito ruim não, é muito fácil fazer curva nele, né? Corvinha fácil, né? Corvinha fácil. Aqui você anda só reto, mano. Aqui você não tem nenhuma curva. Nossa, mano, eu tô jogando tão bem, né? Eu pensei que ia bater ali. Você lembra? Nossa! É. Você sabe como é que era a gravação? Né, eu acho que eu já fiz sim. Era muito bom, né, mano? Era muito bom. É. Era bom, mano, era bom. Você lembra do meu cabelo da antes? Da época de antes, mano? O meu cabelo, mano. Você tem que ver meu cabelo, como é que era. Vê se eu era cabeludo na época. Ô, Zander, vê se eu era cabeludo. É. Sim, você gostou da época do Brook, né? Foi bem no Brook Haven. Sim, lembro sim, eu lembro. Eu gravei World Zero na época do Lure, faz algum tempo. O World Zero era aquele dos Tucano, né? Os Tucano. Os Tucano lá. Não, não, o Lure tá meio sumido, né? Tá meio sumido, mano. Será que ele tá estudando? Será que ele tá estudando? Estudando? Ou ele tá estudando, eu acho que ele tá estudando e não tá tendo tempo. Ontem mesmo ele apareceu ontem, na minha live do Free Fire. Na live do Free Fire ontem ele apareceu. Ele até jogou lá no personalizado lá. Ele que é o Edu Koff lá, né? Ele jogou. Mas não, é o Lure. O Lure é esse cara aí também. Ele colocou esse nome no Free Fire. Ele colocou o nome desse youtuber. Ele sim. Deve ser fã. Talvez. É, só sei que ele colocou esse nome no Free Fire, né? Mas é o Lure. Ele foi um dos primeiros campeões aqui no canal, né? O primeiro personalizado era o Lure. Era o Lure que foi o primeiro campeão, né? Primeiro campeão dos primeiros, né? Ele tinha sobrevivido. Ele não tava rushando. Ele só tava luteando, fazendo aquelas coisas lá, básica, né? Ele ganhou porque ele fez o básico, né? Ele parecia eu. Eu aparecia. Parecia? Aham, pois é meu, acho que é assim, uma rápida participação. Enfim, o Dudu também, né? O Dudu é um jogador que só luteou lá, fez algumas coisas lá, que se deu bem no final daí. Parece que o Dudu e o Lure não se encontram junto aqui, os dois, né? Acho que eles estão muito ocupados num dia e no outro dia não tá, né? Enfim, eu não pude apresentar os dois ainda aí pro Lure, o Dudu, e o Dudu pro Lure. Não deu pra fazer uma apresentação ainda, galera. Não deu, Zena. Não deu, Zena. Nem deu fazer a apresentação, né? É, a época que você tava gravando o Dudu, Lure e Daniel. Nossa, mano. Você lembra aí do Kaique? Caio Ramalho lá? Nossa, mano. Nossa. Você nem queira voltar pra ver o Kaique Ramalho, né? O Kaique Ramalho... Eu lembro que não teve uma treta entre você e o Kaique Ramalho também, mano. Eu lembro. Eu lembro, da minha live ainda, minha live, eu lembro. Você falou, não, não gostei, Kaique Ramalho, não, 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 você tava bravo. O Kaique Ramalho, que ele falou que ele ia só, tá, né? Aquele do rap, sabe aquele do rap? É... Aquele do rap, mano. Aquele do rap lá. Kaique Ramalho. Kaique Ramalho. O Pedro disse que não quer falar nada, mano. Oxe. Fala, Pedro. Fala, Pedro. Pedro, fala. Ô, Pedro, fala. Ô, Pedro, fala. Oi. Oi. E aí, Pedro? Oi. E aí, Pedro, beleza?
Beleza. Parece que tá com garganta ruim pra falar hoje. Tá. É, eu não sabia. Beleza. Ah, eu tô com... É o Pedro, então o Pedro me disse que era... Ah, então o parceiro que me que falou isso era você, é? Nossa, mano, nem sabia que era tu que tinha falado. Já? Foi ele que falou. Eu não tinha falado nada. Ele que falou. Eu não tinha falado que ela era ruim, nada não. Foi o Zana que falou. Uhum. Ô, Zana zoando. Nossa, mano. Mas não era eu que tinha falado, não. Eu não tinha falado nada que ela era ruim, não, mano. Eu só falei que minhas são melhor. Falar lá que minhas são melhor lá na partida e só. Oi? É porque o Dora do Zero era treinoso? Por quê? Ah, acho que sim, mano. Acho que sim, mano. Eu nem me lembrava, mas acho que sim. Foi no mesmo dia, eu acho. Sim. Ô, Zé, você não tá falando com o Google Tradutor ontem? Não, por quê? Porque eu escutei o Google, mano. Ah. É o Google, mano, é o Google. Aí você não gosta do Google mais, não. Também tô com saudade. Também tô com saudade de você. Google Tradutor daquele de ontem, mano. De ontem. O Google Tradutor disse que você é um bosta, Zander. O Google Tradutor falou, o Zander é um bosta. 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 Ei, o Zander, você é um bosta mesmo, meu amigo? É isso, é verdade? É verdade. É o Google Tradutor, ele falou que você era um bosta, Zander. Travou? Ué? Era o Google Tradutor. Era o Google. Hã? Meu micro tá muito ruim. Tá ruim? Tá ruim, Pedro? Ele disse que tá ruim o microfone dele, o Pedro. Tá ruim, Pedro? Sim, sim. Nossa, olha lá. O Pedro disse que o negócio dele bugou o microfone. Oxe, Pedro. Fala, Pedro, fala. Fala. Fala, amigo. E eu usando de bosta. É. Usando de bosta. Aí você tá bravo, mano. Ela tá muito brava. Você fica chamando ela de corno também, mano. Mas foi você que mexeu no Google, mano. Não fui eu não, cara. Foi. Sei, mano. Você mandou até uma fotinha mostrando o negócio da voz do Google, mano. Você viu? Sim, eu não sou burro pra ver, eu vi. Não. A Araíssa tá brava tua. Porque ela nem é corno, não. Ela nem é nem casada. A Araíssa nem é casada e ainda ela tá brava por causa de chamar ela de corno, sendo que ela não é casada. Nem casada é, mano. Nem casada é. Vixe Maria, manda não. Manda não, mano. Manda não. Ô, oh, pode falar, dá pra escutar, eu acho. Fala aí, Pedro, fala aí, Pedro.
Era. Hã? Eu tô passando o Pedro. Sei não, mano, eu não sei não. Sei não o que você ia falar aí. Ô Google. Nossa, mano. Mas ô Rosana, você é o terrorista do Google, mano. Você é o terrorista do Google. Você é o terrorista do Google. Você é o terrorista do Google, mano. Vai, mano, eu tô com medo, mano. O que que você falou? Vixe, melhor não, mano. Ah, não. Ah, não. Educativo nada, isso aí. O Araíssa não gostou nem do ontem, mano. Imagina que ela vai gostar do hoje. Você é um bosta, mano. Vixe. Aí, acabei de fazer um recorde aqui agora. Vamos ver se eles chegam aí também. Vem, Raíssa, vê que você consegue, mano. Vem. Agora escuta o áudio aí. Aí, a Raíssa chegou na casa daquela, não era o Pedro, mano. Eu confundi a Raíssa com o Pedro, mano. Confundi a Raíssa com o Pedro. Né? Não, eu não vou colocar não, mano. Quando você fala que é educativo, é fora do educar. Eu não, mano. Eu não vou fazer isso, não. Melhor não. Melhor não. Esse Google seu aí tá muito alterado, isso aí. Esse seu Google Tradutor tá muito estranho. Melhor não, mano. Não. Não. Eu prefiro jogar Speed Asiático aqui mesmo. Quero escutar isso aí não, mano. O Google Tradutor seu aí, você que tá fazendo. Você é o terrorista do Google. Terrorista do Google. Ok, ok, vamos lá. Não, mano, não quero, mano. Não me obriga, não me obriga. Não me obriga. Querem skate? Querem skate? Não, para com isso, Rosana. Para com isso, mano. Fala pro Rosana que você... Que... Ah lá! Araíssa, deixou uma mensagem aqui muito bem clara pra você. Fala pro Rosana que eu vou matar ele. Beleza. Rosana, Araíssa vai te matar, Rosana. Ela vai te matar. É. Ah, não, Araíssa. Mas eu tô certo. Você é corno. Mas ela não é casada, Rosana. Mas ela não é casada. Mas ela não é casada, mano. Beleza. O Pedro falou kkkkk. Rosana vai ser morto, mano. Cuidado, Rosana. Bom, onde é que dá pra chamar o Pedro pro skate? Eu vou chamar. Vou chamar vocês lá. Vou chamar lá no skate, beleza? Vou chamar no skate. Hã? Quem? O pai? Pera aí, eu vou visitar meu pai aqui pra ver que roupa meu pai tá. Deixa eu ver. Ah! Ah! Meu pai não tem roupa de boi. Meu pai não tem roupa de boi. Não, ele não tem. Ô, Zana, para, Zana. Para. Deixa a Raíssa agora. Você tá molando muito ela. Ela tá brava já. Olha lá aí. Olha lá, o meu pai tá de boi, será? Esse aqui é meu pai, Edson. Edson. É o El Galo. E aí, El Galo? El Galo joga speed também, pessoal. Tá pensando que ele não joga? O El Galo joga speed drift também. Não, não, não manda não. Deixa ela lá, amigo. Você quer amolar ela? Calma aí. Espera um pouco. Esse é meu pai de boi. É o meu pai de boi, olha só. Calma, Rosana. Calma, deixa a Araíssa em paz, mano. Você tá molando ela.
Ela tá brava. Ela disse que ela vai atrás de você, mano. Olha aí, meu pai. O meu pai, olha meu pai aí. É o Galo. E aí? O El Galo. O El Galo tem roupa nova. O El Galo tem roupa nova, pessoal. Não? É o El Galo? É o Gado? É o Gado? É o Galo ou é o Gado? Nossa! O El Gado! Mano, por favor, deixa pra lá, mano. Olha isso, já tá nervosa. Não vamos estressar ela, cara. Ó, oh, mano, eu não quero me meter em confusão, mano. Não, eu tô suave na minha, mano. Melhor não, mano. Não quero, mano, não quero. Eu não quero. Araíssa não quer falar mais nada, Maia. Ela não quer falar mais nada. Mais nada. Mais nada. Pera aí, melhor criar uma... Deixa eu ver aqui. Ok, eu vou chamar aqui numa sala aqui. Raíssa e Pedro. Raíssa e Pedro, vou chamar aqui. Raíssa e Pedro. Aí, chamei Raíssa e Pedro pra jogar agora, pessoal. Vamos lá. Vamos lá, skate. Skate bird. Skate bird. Ok. Não! Hã? Não, não! Melhor não, Zana, melhor não! Por que você não contou uma história aí? Vai, mano, vou começar aqui. Não! Vixe! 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 Celular? Capitão Paulo. E aí, Capitão Paulo? E aí, Capitão Paulo? Salve, salve! Salve, salve do Felipe Live! Salve, salve do Felipe Live, Capitão Paulo Vinícius 12 anos! Salve, salve aí, mano! Salve, salve aí! É isso aí, mano! Bem-vindo aí na live! Bem-vindo na live aí! Aqui é o Felipe Live! Prazer aí, Capitão! É o Capitão Paulo! Acho que eu já vi esse nome antes, pessoal! Já vi esse nome antes! É o Capitão Paulo, que já, acho que ele já deve ter participado em uma das minhas lives aí também, hein? Bom, bem-vindo então, Denão, aqui nessa live de segunda-feira. Live de segunda-feira. Ontem foi domingão, teve Free Fire, e hoje tá tendo Speed Drift. Que é segunda-feira de Speed. Speed Drift Asiático. Speed Drift Asiático. Speed Drift Asiático. Valeu, que dia vocês vai jogar Free Fire? Então, no domingo eu vou jogar Free Fire, no domingo. No domingo. No domingo eu vou jogar Free Fire. Pra fazer lá a outra personalização. Ah, beleza, mano. Mas eu nem sou casado, cara. Aí vai ter sala personalizada, viu? Aí vai ter sala personalizada. Sala personalizada. Ok. O Capitão Paulo ele falou ok. Ok. Aí. Ó, mesmo você amolando aí, mano. Aí você tá jogando bem. Aí. Vai, Raíssa. No skate a Raíssa vai bem. No skate a Raíssa vai bem. Raíssa vai bem. Ok. Beleza, vai lá, Raíssa, vai lá. Só tem uma pessoa só com a Raíssa na frente. Eu tô em três. Aí. Olha só, meu. É, acho que ela vai ganhar, galera. Ela vai ganhar. Ela vai ganhar aí. Não. Ei, cala a boca, moleque.
Ela mandou se calar a boca. Cala a boca. Ela mandou se calar a boca. Oxe, cara. Que? Tu tá? Me liga, nossa, piloto. O que aconteceu? O que aconteceu? Araiz passou o cara. Araiz conseguiu passar o cara no final. Boa, Araíssa. Boa. Boa. Parabéns aí. Parabéns. No skate, tem duas corridas que a Raíssa é boa aí, galera. Duas corridas que ela é boa aí. No skate em modo policial, galera. No skate em modo policial. No skate em modo policial, ela é muito boa pra jogada aí. Skate policial, skate policial. Skate policial, ela é bom. Ok, então a gente já fez o recorde no 1,59 agora. Bom, eu não tava conseguindo, mas agora foi. O Pedro chegou em quarto lugar aqui com a gente aí. Parabéns! Parabéns! Oxê, Speed Drift dá pra jogar no celular? Sim, o jogo é pra emulador e PC. Quer dizer, celular. Sim. Você tem que baixar pelo Apicapuri, porque não é da Google Play App Store, não. O Speed é brasileiro, só que é da Google Play. O asiático não é da Google Play, não. Tá? Por causa que é um jogo de fora. É um jogo de fora, sabe? Oxê, como que o dia dura 24 horas e só anoitece às 19 horas? Né? Como que o dia... Ah, mas tem, ó. Ó, ô, Zé, tem outro aplicativo também que baixa, chamado Tap Tap. O Tap Tap, diz que é um aplicativo que dá pra baixar o Speed Asiático também, tipo o Pedro. O Pedro baixou pelo Tap Tap. O Pedro baixou pelo Tap Tap e eu e Raíssa baixamos pelo Apicapuri. Aí tem o Tap Tap e o Apicapuri, né, mano? E o Apicapuri. Vixe, tá caindo a ligação. Vixe, mano. Tomara que não caia a ligação aqui, mano. Araíssa disse que você é um chifrudo também, Osana, é verdade? Olha lá, Lelite falou, opa, opa, Lelite, opa, opa, Lelite, opa, Lelite, como é que tá sendo a segunda-feira aí, mano? Como é que tá sendo a segunda-feira aí? Tudo bom? Tudo bom? E a segunda, é a segunda de fim de ano, né? A segunda de fim de ano, segunda fim de ano, 7 de dezembro de 2020. Opa, Lelite! Opa, Lelite! Tá bom, Lelite? Segunda-feira, 7 de dezembro, fim de ano. O ano tá passando rápido. Mais chifrudo também, não? É! Sim! Araiz disse que você é chifrudo e o Google Tradutor disse que você é um bosta. Né? Tudo bom, sim. Ah, que bom que tá tudo bom, viu? Que bom que tá tudo bom. Graças a Deus tá tudo no bom, né? Graças a Deus. Graças a Jesus Cristo. Que deu mais um dia bonito pra nós, né? Que deu mais um dia bonito pra nós. Aí, então tá tudo beleza, então, né? O Lelite falou que tá tudo beleza, Lelite. Ok, Lelite. Ok. Bom, hoje eu tô aqui ao vivo de novo, graças a Deus, né? Graças a Deus, tô aqui pra fazer mais uma live. Mais uma live. Aí eu falo, obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus, por mais esse dia aí. Mais um dia abençoado. Mais um dia abençoado. Né? É isso aí. É? Sim. Uhum. Ah! Uhum. Veja esse NH, ele tá correndo rápido. E a briga vai ser o quê? Desbloqueado? Vai ter que bloquear? Vai ter que bloquear a briga. Vai ter que bloquear a briga, mano. Porque Jesus... Jesus entrou na parada. Jesus entrou na parada. E daí vai ter que bloquear a briga, Usana. Vai ter que bloquear a briga. Porque hoje é um dia maravilhoso. Hoje é um dia maravilhoso. É
Agradeça a Jesus Cristo. Agradeça a Jesus Cristo por ter levantado e dado os seus passos. Sim, obrigado, Senhor Jesus. Tá bom, né? Ele disse que desmentiu tudo do que disse. Tá, agora usando tá tranquilo, tá favorável, né? Ah, foi o Google, não foi você. Ah, é você que tá mexendo no Google, para de mentir, mano. Ai, preguiça. Hã? É o Google que tá fazendo isso. É o Google Tradutor, sei. Beleza, mas ó, vamos falar obrigado aqui, ó. Obrigado, meu Senhor Jesus. Obrigado. Obrigado, meu Jesus. É isso mesmo, pessoal. Vamos agradecer aqui por eu ter levantado, né? E estar aqui dando meus passos. E estar aqui conversando com todo mundo que eu amo, né? Conversando com todo mundo que eu amo. Sim. É isso mesmo. E briga. E briga tem que passar, né? Às vezes a gente briga, mas tem que acabar. Briga não é pra sempre, não. Uma hora tem que parar de brigar. E ficar na paz. Paz, harmonia, né? Ficar na paz e harmonia. Né? Mas agora tá paz e harmonia. Paz e harmonia, né? E eu sei. E pessoal, faz um favor aí, Usana. Faz um favor aí, Usana, você e Araíssa. Você e Araíssa. Faça paz. Faça paz. Você e Araíssa, faça paz. A gente já fez, já. O contrato mentiu já. Já. Mas peça desculpa. Peça desculpa pra Raíssa, Usana. Pede desculpa, Zana. Faz um favor. Desculpa pelo Google Tradutor, Raíssa. É, pediu desculpa aí, Raíssa. Ok? Desculpa pelo Google Tradutor, ele é muito levado. Aí, ó. Desculpa, Raíssa. O Zana pediu desculpa, sim, tá? Somos todos amigos. Somos todos amigos. Não vamos levar sério as brincadeiras. Não vamos levar sério as brincadeiras. Tá? Né? A Araíssa é assim mesmo, ela não gosta muito de brincadeira, não. Ela não gosta muito de se entreter nas brincadeiras. Né? Né? Então, aí ó, tá desculpado então. Usando em Raíssa, tranquilo, na paz. Viu, prontinho? Nada melhor do que a amizade e a paz. Nada melhor que a amizade e a paz, pessoal. A amizade e a paz é uma coisa boa. Ai, meu Deus! É. Ok, vamos jogar então. Vamos começar mais uma aqui então. Nem sabia, não. É porque eu não assisto filme, não. Eu não assisto filme. Só ficou jogando aí. E às vezes faço live aqui também, de manhã, de tarde, né? Eu jogo muito tempo. Jogo cedo. Jogo tarde. Jogo cedo quando tem clube de manhã. E jogo tarde, né? No Speed Brasil. Agora, tipo, o clube no Brasil não tá tendo mais não, porque a temporada acabou, as recompensas. Eu acho que só vai ter clube no Brasil semana que vem. Acho que semana que vem que vai acabar. Na hora que voltar a corrida de clube brasileira, assim, dá pra fazer uma live, né, da corrida de clube e tudo, né? Fazer uma live de corrida de clube ao vivo aí. Aí depois, é porque depois, né, para de correr, né? Depois que pegar a recompensa, tudo lá, aí a gente acaba parando de correr no clube.
O Pedro tá no nosso clube agora, esse. O meu nosso amigo Pedro. Ele tá no nosso clube agora, Araíssa, o INTZ Pedro, né? INTZ Pedro e Araíssa. Estão no nosso clube agora, que é o Clube Marreto. O Clube Marreto, tá, galera? Eu acho que o pessoal lembra, né, que eu já fiz live de clube já uma vez aí no canal, né? E eu acho que na semana que vem eu vou trazer de novo, galera. Na semana que vem vou trazer a corrida de clube de novo pelo Brasil. Pelo Marrete, né? Pelo Marrete. Vamos ver como é que vai ser lá, viu? O Marrete vai começar de novo. Vamos ver. Qual jogo é esse? Esse aqui é o Speed Drift. Speed Drift asiático. Speed Drift asiático. É porque é um Speed, né? Speed tem no Brasil e tem aqui no outro país também, né? Ele é um jogo muito famoso. Só que eu tô jogando pelo aplicativo de APK Puri, né? Um aplicativo fora do Brasil. Mas é da Garena. É da Garena. A mesma empresa que criou o Free Fire. É a mesma empresa que criou o Speed. É a Garena. Garena Speed. Tem que escrever Garena Speed Drift. Se você escrever Garena Speed Drift, vocês acham o Speed. Aqui dá pra jogar de skate, galera. Aqui dá pra jogar de skate. No Brasil não dá, porque o Brasil não teve atualização do Skateboard ainda, não. No Google dá pra achar o Speed Brasil, no Google App Store lá. No Google App Store. Mas no APK Puri dá pra você achar o asiático. No APK Puri dá pra você achar o Speed quando tá asiático. E aí, Pedro? Ei, quando terminar essa partida, me liga pelo WhatsApp. É que não dá, você saiu do grupo. Aí, acabei de chegar. Tu não tem meu número no privado? É o Garena? Ah, ok, então. Sim, Lelite. Sim, Lelite, é a Garena, Garena. Isso mesmo. Ela, você tem que baixar pelo TapTap ou pelo APK Puri. Que tem dois aplicativos que você pode baixar o asiático. Né? Eu abaixei pelo APK Puri, que eu acho que o APK Puri é bom, né? Eu entrei no Google normal, que tem lá o Google da... que tem um computador, celular. Baixei pelo Google, que tem o APK Puri, não o Google App Store. É aquele Google que você faz pesquisa. Google de pesquisa. Entra no Google de pesquisa, escreve APK Puri. Depois que você escrever APK Puri, vai aparecer lá o aplicativo. Você abaixa o APK Puri. Aí depois você procura lá, Garena Speed Drift. Só que você tem que procurar, que tem no APK Puri Brasil também. Aí você tem que procurar uma com a foto de uma menina, que é a Citrus. O que tá com a foto com um carro na frente é o do Brasil. E o que tá com uma menina na frente é do asiático, tá? Com o número 2.0. É 2.0. Garena Speed Drift 2.0. Que é o número que parece na versão lá, hein? Do asiático. Sim, você abaixou pelo TapTap, né? E se você quiser baixar pelo TapTap também, tudo bem, ó. O Pedro mesmo, ele baixou pelo TapTap pra jogar com a gente. Sim, você abaixou pelo TapTap, aí você abaixa. Que eu tenho o APK Puri e o TapTap. Tem o APK Puri e o TapTap. O APK Puri é de jogo de fora e o TapTap também parece ser aplicativos que tem jogos de fora. Né? Que o asiático é um jogo de fora. Ele não é do Brasil. Speed asiático. Caiu a net. É. Aí tem o TapTap, né? Que é TAP. Daí coloca TAP de novo e dá TapTap. É. Será? Ah, tá. Online? Deixa eu ver. Tá. Acho que tá online. Aqui, né? Dá pra chamar três? Não. Vou chamar no item. Ok, vou chamar no item. Ok, vou chamar no item lá então. Ah, peguei do baú do skateboard, né? Ok. Baú de skateboard. Ok. Vamos ver.
ficar aqui. Oi, amigo Daniel, oi! Oi! Oi, amigo Daniel! Oi, amigo Daniel TV! Oi, amigo Daniel TV! Tudo bom? Tudo bom, Daniel TV? Oi, Daniel TV, tudo bom, Daniel TV? Ah, foi só de olhar, essa conta me deixa triste. Vixe, por causa que você perdeu lá, você não criou outra conta? Você não criou outra conta, não? Eu pensei que você tinha criado outra conta, Daniel. Outra conta? Ok, tinha um item aqui. Tinha um item. Criei. Então, você tá conseguindo passar os level up pra aumentando o level up na conta nova? Né? Que quando a gente cria o level numa conta, né? Começa com zero. Depois vai subindo, né? E tu no level up 55. Acho que eu vou pegar 56 hoje. Ainda, né? Que ainda não passei de level up, não. Ainda tá enrolando um pouco agora. Deve ser porque tá aumentando, né? Devagar tá aumentando os level up. Aqui vai ter o level up 80 no speed asiático, Daniel. Vai ter o level up 80 aqui no asiático. Já no Brasil vai ter 50. Level up 50 no Brasil e level up 80 no speed asiático, né? Que é muito avançado a mais que o Brasil aqui, né? O Pedro já pegou 36 e eu 55. A Asa já pegou 48 level up aqui no asiático já. É, temos como perseguir esse skate ainda? Sim, tem sim, Daniel. Tem sim, tá andando skate lá, né? Tá andando skate lá. É. Tá andando um skate rosa, sabe? Mas é bom. Acho que o nome dele é Pig, eu acho. Pig o nome do skate. Pig. É skate porco. É um skate porco que estão dando, acho que no asiático aí, galera. São três skate, né? Festa de porco e festa de vaca. O meu pai nem tá de vaca, né? Meu pai não é o boi. O El Galo não é boi. Ô, boi. É, o El Galo. Já sei, xe. Meu nome vai ser Marete do seu clube. Vai ser Marete Dan 77. Ah, ok. Marete é o nome do clube meu, Daniel. Isso mesmo, é. O nome do clube Marete. Ok, Marete. Marad. É, xê, tô triste. Eita. Ué, mas por quê? Tô triste, a minha mãe me bateu. Vixe, Daniel, sua mãe bateu no cê, é? Nossa. Eu não sei por que sua mãe bateu no cê, né? Aí vai Pedro. Pedro tá em primeiro. Vai Pedro. Pedroca. É o Pedro INTZ Pedro. Do nosso clube Marrete agora também, galera. Que é o meu amigo Pedro, que eu conheci ele. E ele tá no nosso clube agora lá pra ajudar a gente no clube também. Ajudar a gente na corrida. Pedro vai dar uma forcinha pra gente lá no clube agora. Semana que vem vai vir, eu acho que, nova temporada, gente. Eu vou fazer live, viu? Fazer live do Speed Brasil. Corrida de clube, eu acho. Aí. Fiz uma coisa que tô muito triste com ela. Vixe. Uma coisa que deixou você muito triste. Por isso que ela bateu no C? Fiz algo que ela deixou ela triste? Adriana Fuente. Olá, Adriana Fuente, olá! Olá, tudo bem, né? Tudo bem, Adriana?
Ela falou um i pra nós aí. I. I. I, Adriana. I. É. I. Tentando tirar o OVNI. Eu tenho que tirar OVNIs aqui. Isso vai ser bom no final? Aê, Pedro. Boa. Pedro foi. Pedro vai. Pedro foi. Pedro vai. Cheguei. Cheguei. Nossa, meu carro deu uma bugada aí no jogo. Você viu? Até eu fiquei meio bugado. Né? Deu uma bugadinha aí em mim. Deu uma bugadinha aí em mim. Minha textura. Fiquei com uma textura diferente no final, né? Uma textura diferente. Um UFO, German é parado menino, removing the UFO. É. A OVNI significa UFO aqui no asiático. UFO Germ. UFO German. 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 É, falei certo, eu acho. Né? UFO German. Germany. UFO Germany. Bom, então... É isso aí, deixa eu ver. Tu viu a habilidade do meu caro no começo? Ah, verdade. Verdade. Meu pai pegou só a skin dele. Ah, verdade. Meu pai pegou só a skin dele, mas o carro não. Né, o Galo ele pegou a skin do carro aí, mas ele não pegou o carro. Ele teve sorte que pegou um animal permanente, né, porque ele teve sorte que pegou um animal bem permanente lá. Um animal permanente que o meu pai pegou. Foi muita sorte, né, foi muita sorte. Muita sorte. Pegou permanente um animal lá. Aonde pega o carro ainda ele pegou lá. Ele falou que não precisa escrever não, que eu tô escutando. Tá bom. Né? Bom, vou falar aqui então, né? É, Pedro, você não tá falando por quê, Pedro? Fala conosco no call aí, Pedro. Fala na call, Pedro. Pode falar, Pedro. Tá muito ruim. E aí, Pedro? Como é que sua call tá ruim, mano? Tá ruim. Tá conseguindo ouvir só? Oi. Vixe, mano, mas tem que dar um jeito, não tá funcionando, é? Tem que atualizar a call, você fecha e abre. Fecha e abre pra ver se funciona. E aí? Agora eu tô escutando você, Pedro. É, pronto. Beleza, então a Raíssa disse que ia fazer um café. Beleza. Então ela vai sair então. Ok. Já pegou prata. Agora esse pessoal do bronze 1 já pegou prata 3, né? Uhum. Prata 3 já. Prata, quero prata pegar ouro. Já. Aí pra pegar ouro tem que ir jogando prata de 2, prata 1. Pra depois chegar a ouro, né? Sim, devagar você chega no ouro lá. Ouro. É o Golden, né? O Golden. Não. Usando não. Usando ele tá. A Raíssa tá todinha. Como é que eu não fico com vontade de usar o banheiro quando tô fazendo live? Não dá nem um pouco, só quando termina a live que dá vontade de usar o banheirinho, fazer apertada lá, sabe? É, mano. Não dá. Quando eu faço live eu não fico com vontade de usar o banheiro. Só quando acaba. Aí dá vontade daí, né? Porque acho que não lembro, né? Eu lembro. Olá, Vinícius! Olá! Olá, Vinícius Coimbra! Olá, Vinícius Coimbra! É Coimbra! Olá, Vinícius Coimbra! Tudo bem? Tudo bem com você, Vinícius Coimbra? Tudo bem com você, meu amigo?
Tudo bem? Bem-vindo na live, Vinícius Coimbra! Bem-vindo na live, Vinícius Coimbra! É Coimbra! Menino só fala, olá, Vinícius Coimbra! Tudo bem? Tudo bem sim, graças a Deus, né? Graças a Deus! Graças a Jesus Cristo, tá tudo bem, né? E você, Vinícius, tudo bom? Vinícius Coimbra. Como é que vai a segunda-feira aí, cara? Coimbra. É, mano? Último mês do ano, né, Vinícius? Último mês do ano, dezembro. Aí, toma aí. É o final do mês. Ah, obrigado. Último mês do ano. É, daqui a pouco é Natal, vamos festejar, né? É Natal mesmo, Natal é bom. Tá chegando Natal, é o dia 25, né? Dia 25. Hoje já é dia 7. Tá chegando. O Natal vem chegando aí. Para nós festejar. É muito bom o Natal, galera. Eu acho o Natal uma época de paz, harmonia. É uma época muito boa, galera. É muito boa. Aí a gente come um churrasquinho com família, né? Com a família. A gente come um churrasquinho. Boa! Demais, é. Pois é. É muito bom passar um tempo em família no Natal. Ok. Vai sair, Zena? Tá bom, tchau, Zena, tchau. Ótimo segunda-feira. Ah, o Zena não vai precisar estudar mais agora no fim do ano, né? O Zena disse que não gosta de estudar nem um pouco, né? Quem gosta? Ah, eu tenho um nitro aqui, Pedro, você quer? Pode, o que você quer? O quê? Tá bom, então. Achei. Aí quando a coisa sair, tu me liga. Tá. Isso, meu bobo. Felipe, vamos fazer café e comer bolo. Opa! Comer bolo e tomar café. Comer bolo e tomar café. Nossa, é isso aí, muito bom, legal, tudo tá na paz agora, tudo tá na paz e harmonia. Paz em primeiro, em segundo, harmonia, né? Ô, Natália Souza mandou um oi, amigo. Oi, amiga Natália Souza, tudo bem com você, Natália Souza? Que saudade, mano, né? Tá bom, o quê? Pessoal da live? Coloca o microfone pra falar. Mas o que você vai falar? Você vai se despedir de agora? Sim, Raíssa Corna. Vixe, mas já, Zana. Já voltou, Zana. Ih, saiu. Pronto. O Camille Gamer. Oi, amiga Natália Souza. Oi, Camille Gamer. Sim. Oi, Natália Souza. Oi, Camille Gamer. Tudo bem com vocês aí? Tudo bem, minhas amigas? Tudo bem, minhas amigas? Tudo bem aí com vocês, minhas amigas? Minha amiga Natália e minha amiga Camille Gam. Oi, tudo bem? Saudade de vocês duas aí, viu? Tô com muita saudade de vocês duas aí. Não apareceram ontem, né? Aí então tô com saudade de vocês duas aí, gente. Muita saudade. Vocês não vieram ontem, né? Então eu não vi vocês ontem. Mas pelo menos vocês estão aqui hoje, né? Oxê! Que, Pedro? Agora tu me liga pelo WhatsApp? Ô, Pedro, sua net caiu, Pedro? Caiu? Sua net caiu no final da corrida. No final da corrida, sua net caiu. Foi, eu fiz a outra. Agora dá pra ligar você então, Pedro? Foi. Então tá, vou ligar pra você então, Pedro. Ah, então liga. Bom, a onda não saiu, que dá pra ligar agora. Assim? Vai ter que atender daí. Dá pra você atender e jogar? Pronto,
E aí, Pedro, mas fala uma coisa pra mim, dá pra jogar e atender ao mesmo tempo? Tá. Ah, então tá. E aí, meu amigo? A Camille Game falou tudo bem, e você, Xê? Ah, que bom que tá tudo bem, Camille Game, que bom. Que bom, Camille Game, que bom. Eu também tô bem, graças a Deus. Graças a Jesus Cristo, eu tô bem sim, Camille. É, Camille, o seu canal é muito legal. Olha lá, Natália Souza, ela gostou do canal da Camille Game também. Aí, que bom, né? Que bom. É da hora mesmo, da hora o canal da Camille, né? É, que tive uma ideia. É, quando eu perdi minha conta, foi assim. Obrigado, Natália. Olha lá, a Camille falou, obrigado, Natália. É, ô Pedro, vai lá no canal da Camille Game pra você ver como é que é lá também, né? É legal. O canal dela também é da hora. Logo, logo, a Camille Game, ela faz uma live igualzinho eu, sabia? Ela tá assistindo a live? Afinal, a Camille, ela já tem webcam, igual eu, ela já tem webcam já pra fazer live, tudo. Tem um PC também, pra fazer live no PC, o OBS, né? E tem uma irmãozinha lá, muito da hora. Ela tem uma irmãozinha muito da hora, muito simpático, muito bom mesmo. A irmãzinha dela gosta de fazer comédia. Eu tinha uma conta de Facebook, aí nessa conta, tinha a conta do FF, do Speed Drift, só que minha conta banida do Free Fire, aí eu formatei meu celular, aí meu Facebook sumiu, e eu não sabia a senha. Aí que tal eu criar uma conta do Facebook só pro Speed Drift, aí se eu perder a conta do Free Fire, eu não vou perder a do Speed. Verdade, Daniel. Camille falou... Felipe, eu tenho um PC. A Natália Souza também disse que tem um PC. Que legal, Natália Souza. Que legal, Natália Souza. Que legal, Natália Souza. Você também tem PC? Que da hora, hein? É bom, tá bom, né, Natália? Muito bom, então. Porque PC é bom pra fazer vídeo, né? Depois quando vai aumentando o inscrito, faz umas lives igual eu, né? É, eu tava com saudade da Natália Souza e da Camille Gamer. Tava com saudade das duas, porque as duas sumiram. As duas sumiram, a Natália e a Camille. Eu acho que a Camille e a Natália estavam jogando Roblox e por isso elas não estavam aparecendo na live. Quando joga Roblox não dá pra assistir, só dá pra jogar daí, né? Eu fui Free Fire ontem, né? Eu fui Free Fire ontem. E nós jogamos lá. Jogamos uma ranqueada, peguei Diamante 1. Quase peguei Dima 2, né? Quase cheguei no Dima 2. Joguei lá com os amigos que estavam lá. A Valentina tava jogando Free Fire. A Valentina tava jogando Free Fire ontem, pessoal. Vava Game Noronha. A minha amiga também, né? Que participou. É, eu não tava no Roblox. Ela não tava no Roblox também? Nossa, pensei que você tava no Roblox. Nessa época, que no de ontem mesmo, né? Hã? Camille, vamos jogar Roblox, Adopt Me? Aí, Camille, vai jogar Adopt Me com a Natália? Tem que gravar um vídeo com ela, né? Mas eu não tenho tira-OVNIs, eu só tenho OVNIs. Ah, aquele cara ali, ele tem mesmo, ele tem um tira-OVNIs, mas ele não usou. Acho que ele não quer ajudar você, Pedro. Ele não quer ajudar você não, Pedro. Eu não vou ajudar o Pedro, eu não vou ajudar o Pedro, não, eu não vou. É, sim, Xê. Verdade, hein? Legal, hein? Olha, eu ganhei dois OVNIs, ó. Ganhei dois OVNIs. Ó, eu enviei o OVNIs pro cara pra ele jogar nos caras ali. Ué! Olha onde o OVNIs foi parar, Pedro. Ué, será que ele acertou você? Ah, agora fui eu, meu amigo. Fui eu. Camille, eu amo ver o seu canal. Verdade, a Natália Souza, ela ama ver o seu canal. Ela ama ver o seu canal. Vai, pega o nitro aí, mano. Pega o nitro aí. Aí, tira o OVNIs. Vai, pega o nitro, mano. Pega o nitro, mano. Vamos jogar. Camille disse, vamos jogar. É mesmo, hein? É mesmo, hein? Bom jogo, Camille! Bom jogo, Natália!
Bom jogo, Camille. Bom jogo, Natália. Adopte mim pra vocês, hein? Ô, Pedro, parabéns pelo primeiro lugar, Pedro. Parabéns aí, né? Nossa, Pedro. Conseguimos ganhar, hein? Olha o Divino. É o Divine Wind o nome do carro. Muito bom. Meu nick é Nath4003. Verdade, Nath de Natália. Isso mesmo. Nath4003. A conta que ela tá jogando agora é da Nath, né? Nath. Ok. Aqui tá falando do Coupe. After getting hit by Coupe. Ok. Your screen happened to tell him. You're the real rush, but I'm not the one that you are in the game. Eu tô falando inglês. Hello, friend. Oh, good luck in race. Significa boa sorte na corrida. A Raíssa disse que ela terminou de fazer o café, por isso que ela voltou. Ô Pedro, sabia que esse carro aí, parece que esse carro que ela tá usando aqui tem no passe brasileiro. Sim, é no passe brasileiro que tá tendo ele no Brasil. Sim. Aqui não é no passe não, aqui é gratuitamente, é grátis. Aqui é grátis pra pegar ele. Aqui é grátis pra pegar ele. No Brasil tem que comprar o passe pra pegar ele. Aqui não. Aqui você pode pegar grátis mesmo. Felipe, eu tô com outro celular. A Natália Souza tá com outro celular, Pedro. Legal, Natália Souza. Outro celular? Celular novo? Acho que é um celular novo, hein? É. É legal. Isso é legal, isso é legal. Também eu acho, hein? Olha, ô Pedro. Olha os carros mais top do asiático aqui, ó. Olha só. Divine Shift Meteori e Ferzing, o nome do carro aqui, né? É, vamos fazer uma festa no Roblox quando for Natal. Sim, Vinícius Coimbra, sim. Sim, Vinícius Coimbra, tem que fazer uma festa mesmo, meu, né? Tem que fazer uma festa lá de Natal. E tem que ver qual modo que vai ser, se vai ser Map City. É, Brookhaven, Map City, Brookhaven, Adopt Me. Adopt Me, Brookhaven, Map City. Os três jogos aí que é bom pra fazer festa, né? Eu nem sei. Qual será que vai ser o jogo do Natal, galera? Qual vai ser o jogo do Natal? Eu nem sei se vai ser o Adopt Me, Brookhaven ou Map City. Você desconfia de algum jogo, Pedro? Sim, vai ter muita coisa de Natal nesse final do ano. Sim. Eu só quero saber uma coisinha. Pedro, você vai ser o Papai Noel, Pedro? É, assim, ó. Ho, ho, ho! Feliz Natal! É. Camille, a minha irmã tá no jogo? Tá. Criei uma conta no Facebook só pra Speed. Ok, Daniel! Aí é joia! Aí é joia! É que pelo Facebook é melhor, que daí é difícil perder conta, né? Aí não perde. Que nem o Pedro. O Pedro, ele criou pelo Facebook, né, Pedro? Criei todas as minhas. O Pedro criou pelo Facebook também. Aí é mais fácil. Eu também jogo pela conta de Facebook. Que aí a gente tem menos risco de perder a conta. Agora, quando é um, tipo, criar uma speed assim num garia, né, é perigoso, né? Acabar perdendo, né? Porque tem que ter sem tudo o negócio lá. A nossa conta pelo Facebook vai ter que pegar a conta do Facebook também. Pois é. Xiii, sua conta do Free Fire é do Speed e é da mesma conta do Facebook? Sim, é. As duas é. Porque eu não posso perder daí. Eu gastei muito dinheiro. Eu gastei muito dinheiro no Speed lá e no Free Fire. E no Free Fire. Aí eu não posso perder. Né, que os dois é do mesmo Face. Os dois é do Facebook. Os dois é do Facebook.
Aí se perder, ferrou. É. Né? Foi gasto R$1.000. Só no Free Fire. R$1.000 foi gastar só no Free Fire. Quase mil no Speed. Quase. Aí vai ser a Music. Vamos lá. Music Factor. É na Factory do Speed Asiático. Daniel, eu estou na Factory. Estou na Factory, Daniel. Factory do Speed Asiático. Perder conta não é bom, não. Ainda mais que não gasta. Né? Aí fica ruim, né? Você gosta dela? Obrigado, já ganhei um nitro já, hein? Mas meu tio sabe recuperar conta. Meu tio sabe recuperar conta. Hackearam a conta dele do Free Fire. Mas mesmo assim ele conseguiu recuperar a conta dele. Ele conseguiu recuperar a conta do Free Fire. Ele tinha perdido lá. Tem que entrar em contato com a empresa, sabe? Tem que entrar em contato com a empresa. Sim, aí tem que ter, entrar em contato com a empresa pra poder recuperar. Nuvem, eu tenho um anjo. Mesmo que seja hackeado, dá pra recuperar a conta. Tem que saber, né? Meu tio sabe. O meu tio sabe, porque o meu tio ele recuperou o dele. Ele recuperou o dele. E o dele? Ué, tá caindo sua internet, Pedro. Tá caindo sua internet. Ele gastou bastante na conta dele. Aí hackearam, porque ele gastou bastante na conta dele. Aí ele recuperou. É Nico, Nico, Ni, Nico. Nico, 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 Nico. Nico, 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 Nico. Quem é que tá precisando de nitro, será, viu? Hã, Pedro? Eu não sei. Eu não sei, viu? Eu vou ter que parar essa menina. Hã? Tia, me adiciona numa conta que criei ontem. É ruim. Ok, tá. Eu vou adicionar. Eu vou ganhar, hein? Ah, não, mano. Tira OVNIs, mano. Tira OVNIs. Ai. Nossa. Ganhamos. Parabéns aí. Parabéns aí. Como é que é o nick mesmo? Ok, Camille, como é seu nick? Aí, Camille Gamer, qual é seu nick? Parabéns, Pedro. Eu perdi. Eu perdi. Obrigado por tirar óbvio também, que senão não dava pra se passar na chegada. Tirar óbvio, isso foi bom. E aí, amigo Gorila Gamer? E aí? E aí, Gorila Gamer? E aí, amigo Gorila? E aí, amigo Gorila Gamer? Tudo bem? Tudo bem, amigo Gorila Gamer? Tudo bem, amigo Gorila Gamer? Manda no WhatsApp lá. Manda no WhatsApp lá como é que faz pra poder jogar Minecraft Pocket Edition com amigos. Né? Com amigos. Sim, hoje eu tô. Hoje eu tô fazendo live mais cedo. Hoje eu tô fazendo uma live mais cedo pra mais tarde ficar de boa, sabe? Que eu não ia fazer uma live hoje, sabe? Eu não ia fazer live hoje. Eu só tô fazendo porque o Pedro, ele pediu, sabe? O INTZ Pedro, que é um amigo meu aqui, ele pediu, né? Aí por isso tô trazendo a live do Speed Drift. Eu nem ia fazer, né? Eu só ia ficar ali, modo preguiça mesmo. Mas tô aqui, trazendo a live daí. Bom, daí então nós tô resolvendo jogar cedo, né, galera? Pra fazer uma live cedo e mais tarde de relaxar só mesmo.
Ah. Bora, bora. Treinamento naquela pista? O quê? Você quer treinar a pista que você não sabe do asiático? É. O meu celular não liga mais. Ah, não, o celular dele não liga mais, do Gorila Gamer aqui da live. Estragou seu celular? Estragou seu celular? Tá, pode ser então, você vai querer treinar uma pista então? Tá, fala o nome dela. Tá, vou chamar você pra sala então. Aí. Ok, a última pista? No final? No final? De todas. Nossa, mano, você quer testar a pista mais dura do mundo? É, com 7 estrelas. Que tem quanto? 7? Nossa, mano. A pista que você quer é duro mesmo. Pra casa é essa? É isso daí. Vixe, eu vou chamar. A mãe quer jogar, mano? De nada. Modo preguiça. Caga, modo preguiça. O meu celular não liga, foi de repente do nada. Ah, nossa, mas. Nossa. Nossa, então quer dizer que só consegue falar pela conta do pai dele, então. Vixe, vixe. Vixe, mano. Será que é a bateria que fez isso? Será que acabou sua bateria? Será que acabou sua bateria, por isso que não tá ligando mais? Ou estragou o celular, né? Vixe, eu chamei a Raíssa pra treinar também, pode ser? Pode. É, eu acho que morreu. O Vinícius disse que morreu o celular do gorila. Não sei. Foi do nada. Eu não consigo acertar você. A Alessa disse que o meu controle pifou. O controle dela pifou. Controle pifou. Mas pai vai comprar um celular para ele e vai me dar o dele. Ah, o seu pai vai comprar um celular pra ele e vai dar o dele pra você. Então daí é bom, né? Daí é bom. Aí você manda um vídeo pra mim então, tá? Quando der, você manda um vídeo pra mim ensinando como faz pra jogar com um amigo no Minecraft Pocket Edition, né? Ah, se tiver no Face, mas não sei, talvez feche, né, velho? Eu acho que o pai dele vai fechar a conta e vai abrir no celular novo. Eu queria jogar Minecraft online com a turma, mas com amigos, sabe? Jogar online com todos meus amigos que tem na live. Né, eu queria fazer assim. Daí a gente construir uma casa lá, uma cidade. Com amigos aí da live, eu queria fazer assim, mano. Então, mas o único problema é que eu não consigo chamar os amigos pra jogar. Eu só jogo com mapa público aleatoriamente. Última vez que eu, a primeira que eu fiz live de Minecraft, eu joguei aleatório com turma de lá mesmo. Mas não tinha nenhum amigo meu lá. Era tudo desconhecido. Então... Pois é, eu sei, mas também o mapa do Minecraft Pocket Edition funciona online com os outros também. Por isso eu não fiz mais live de Minecraft Pocket Edition. Porque eu quero jogar com todos os amigos juntos. Aí fica mais da hora, fica legal. Porque daí é multiplayer. Daí é multiplayer. Multiplayer é mais da hora, mano. Sabe? Aí, infelizmente, não consegui, né? Mas na hora que aprender, eu acho que daí eu jogo online, ao vivo, com os amigos daí. Aí eu faço live. Eu tô com Raíssa, o meu Minecraft é verdadeiro e beta. Nem eu. É, ok, vai tentar agora. Ok. Cheio, me adiciona Rain Daniel. Ah, o nome dele é Rain Daniel. Ó, pode passar, passa aí. É, e eu em terceiro, tá? Hã? Eu sou
Eu comprei o Minecraft. Eu comprei o Minecraft Pocket Edition. É? Eu não baixei de graça, não. O meu não foi de graça. Sim. É comprado. Sim, você sabe o dos Tazos Pac-Man? Sim, é no Salgadinho. Meu irmão, ele compra Salgadinho, ele viu já esse negócio de Tazos de Pac-Man. Meu irmão disse que conseguiu bastante. Oi, irmão. É, me adiciona e na liga. Acha pra adicionar ele. O nome dele é Raim Daniel. Mudou o nome, tá? Aqui? Joga no Speed? Sim, adicionar ele aqui no Speed. Meu irmão foi a coleção, sabe? Foi coleção de Tazo. Sim, Raim Daniel. É. Mas que rank será que ele deve ser? Bronze ou prata? Essa é a chance da Raíssa ganhar? É a chance? Eu tenho 7 tazos do Pac-Man. Camila, aceita eu. Ah, fala aí para o seu irmão. Olha lá, irmão. O Gorilla Gamer tem 7 tazos, irmão. 7 tazos. Sim, meu irmão também, hein? Tazo de Pac-Man. Meu irmão nem sabe. Meu irmão deve ter 15 tazos. Meu irmão deve ter 15 tazos de Pac-Man. Oxê. É. A famosa dividida de tela. Deixa eu ver se ele tem no BR. Vai dividir tela? Tá. Mas ele tá falando do asiático, né? É do asiático, Daniel? Ou é brasileiro? Eu tenho 14. Tá. É de qual? Vixe, não tá aparecendo ele. Deixa eu tentar no brasileiro, no BR. Não. Ah, no Brasil, eu ia adicionando aqui pelo asiático, mano. Tá, então na hora que eu for entrar no Speed Brasileiro, eu adiciono você lá. Eu tô no servidor Speed Asiático. Que não dá pra adicionar, não. Daí. O meu não é asiático, dele é brasileiro, ele disse. Ok, então daqui a pouquinho eu vou adicionar você lá. Raim Daniel, ele mudou o nome pra Raim, ok. Aí eu adiciono você lá, Daniel. Tô fazendo aqui no asiático agora. Uma live aqui. Camila Setareu. Olha lá, Camila Setarela. Acertar. Sim, esse mapa do Troy. Não é? Eita, mano. Esse mapa aqui, mano. Eu acho que ele vai combinar nesse mapa. Eu já ouvi um monte de pessoas usar esse mapa com esse carro aí, mano. Ele vai combinar. Tem o número 53 ali embaixo. Oi, bom dia. Oi, amigo Lore, tudo bem? Bom dia, amigo Lore. Feliz segunda-feira, 7 de dezembro. Tio, como baixa esse jogo para mim jogar com você? Esse aqui é o Speed Drift Asiático. Se abaixa pelo Tap Tap ou pelo APK Puri. Esse jogo aqui. Do Speed Asiático. Aqui dá bastante coisa, ó. Tipo, por exemplo, esse carro meu, ó. Ganhei esse carro aqui, mano. Esse carrão é bonito, não, né? O Shift Meteor. É um carro da pilha. Bugou. Bugou aí, meu Pedro.
Bugou mesmo, hein? Como baixa o asiático? Abaixa pelo APK Fúria, é facinho. Ou tap-tap, igual o Pedro, né? Era final pesquisa. Abaixa APK Fúria. Ou tap-tap. O Pedro aí, ele joga no Brasil e no asiático, galera. Ele tem Speed Brasil e Speed Drift asiático. Era esse aí, o Pedro joga nos dois, Speed Brasil e asiático. A APK Fúria é muito fácil de baixar. Pois é, facinho baixar. Feliz segunda-feira que... Ah, não, hoje eu vou ter aula. Verdade, verdade. Não tem aula. O Osana também disse que não vai ter aula, né? Daniel, você tem certeza que você já quer correr com a Raíssa? Quer correr com a Raíssa? Você vai querer ganhar seu. A minha cachorra pegou um rato. Nossa, gorila gamer, nossa. Sua cachorra pegou um rato, gorila. Eu pensava que era só gato que pegava rato. Mas não é só gato que pega rato, não. A cachorra do gorila gamer também pegou. Pegou rato. Nossa. Microfone One recommend you. Tipo assim, se eu botar servidor asiático, vai ter que criar outra conta? Ui, tem como botar a mesma conta? Vai ser na mesma, Daniel. Vai ser na mesma conta, amigo Daniel TV. Vai ser na mesma conta, meu pai mesmo. Né? Ele vai com a mesma conta. E eu também vou. Aqui eu sou Marete Felipe também, mesma coisa do Brasil. Marete Felipe. A única diferença é o servidor. Aqui eu sou da Asiática, né? E lá eu sou do Brasil. O Brasil é baixado pelo Google. E o Asiático é baixado pelo APK Pure, né? Que é outro aplicativo. Daí é asiático. Eu escolhi mais hard. Não escolher mais hard. Ela não quer que eu escolha mais mapa hard. Hardcore. Como baixa o APK Puri? Não, coloca. Bom, pra você baixar o APK Puri, tem que entrar no Google de pesquisa. Sabe o Google de pesquisa? Você entra no Google de pesquisa. Onde você pesquisa um monte de coisa lá no Google. Aí você vai achar lá, escreve lá, APK Pure, igual você escreveu aí na live. Aí vai aparecer lá, ó, primeiro aplicativo em cima, no topo já, vai estar o aplicativo APK Pure. Aí você abaixa, né? Abaixa o APK Pure, né? A mesma coisa, tab. Ô, que tal a gente jogar uma Dunas do Tempo no asiático pra ver como é que é? Espera, vou te ligar. Não, tira pronto. Sei sim. É fácil, daí você abaixa lá tudo, né? Ó o Pedro voltando aí. E aí, Pedro? E aí? Agora sim. Ok. Che, presita de controle de vida é o game ou pode ser no teclado? Eu não sei, Luri. Eu jogo pelo teclado, amigo. Jogo pelo teclado, né, Pedro? Eu viro no teclado, mexo no mouse pra fazer um drifter, né? O outro fala, vamos driftar. Vamos driftar. Pra driftar tem que fazer um drift, né? E pra virar no teclado, fazer um drift aqui, vira no teclado, faz um drift aqui, vira no teclado. É difícil jogar. É muito duro, tem que pegar prática. Depois da prática, daí a gente já se acostuma com o mapa também, né? Porque no mapa tem que ter prática. Tipo, eu não sei virar aquela curva, né? Eu tenho que virar certo pra não bater ainda. No teclado a gente tem que pensar rápido, galera. Tem que pensar rápido, Luri. Tem que pensar rápido, meus amigos. Senão eu viro pro outro lado, né? Eu bato na parede e falo, eu falo assim: nossa, Pedro, bati. Pedro, eu sou bom. Porque eu erro. Hã? Três dedos no teclado? Eu acho que não. Só dá pra jogar de dois dedos só. Porque o outro dedo tem que ficar no mouse. Tipo assim, galera, no celular você tipo pode colocar os três dedos, mas no computador não, é dois dedos no teclado e dois dedos no mouse. É 2x2, né? 2x2 daí. O meu pai tentou jogar no teclado uma vez. Só que ele foi muito pior do que no celular. Ele perdeu daí. Já tentou, mas ele só bateu. Eu mesmo já jogo no teclado porque eu já tô acostumado a fazer assim, ó. Umas curvinhas assim.
no teclado. Eu faço uma parada de colisão, tipo freada, eu faço uma parada de freio também. Aí, eu fico acostumado. Vamos ver, tô baixando assim, o nome é APK Puri, app é assim. Sim, é, APK Puri, esse é o nome do app. Esse é o nome do app. O nome do app é APK Puri. Tem que esperar baixada aí, né? Tem que esperar baixada aí. Sim, ele vai baixar pelo celular, por causa que ele joga no mobile. Pedro, vou ganhar seu, Pedro, vou ganhar seu, Pedro. Pedro, ganhei seu, Pedro. Parabéns aí. Ué, você não chegou na chegada? Eu tô se mexendo. Nossa. Oh, vai, Daniel, vai, Daniel. Vai, Daniel. A Raíssa tá torcendo que dê tudo certo aí pro download. Para poder curar com você, né? Mostrar tudo o que ela sente por você. Ela quer desquitar em você, né? Desquitar. Xê, você pode gravar o álbum, por favor? Eu tô jogando agora. É que eu não sei se eu vou gravar hoje, sabe? Né, mano? Gravar o Yabu. Não sei o que é Yabu. Yabu. O que é Yabu? Depois mais tarde eu gravo um vídeo, então, beleza? Mais tarde eu gravo um vídeo de Roblox aí. Um vidinho de Roblox. Gorila quer que eu jogue Yabu. Yabu. É de Roblox isso aí, gorila? É de Roblox isso aí, gorila gamer? Se isso aí for de Roblox, eu gravo lá, sim, claro. É de Roblox? Eu vou gravar Roblox hoje, então, tá? Hoje eu gravo Roblox. Mas ele falou que não é, não. Não. Mas eu não sei o que é esse negócio de Yabu aí. Eu não sei. Eu não sei o que é isso. Yabu. Yabu. O trem quebrado. O trem quebrado? Ah, tá. O trem quebrou? Quem é que quebrou o trem? Não foi eu, né? E aí, amigo tio Buruto? E aí? E aí, amigo tio Buruto? E aí, amigo tio Buruto? Salve, salve! Salve, salve do Felipe Live! Salve, salve do Felipe Live, amigo tio Buruto! Salve, salve do Felipe Live aí, meu amigo tio! Salve, salve! E aí? E aí, amigo tio? E aí? Ah, segunda-feira tá de boas aí, tio? Tá de boa segunda-feira, amigo tio? Tá de boa? Salve, salve do Felipe Live, Natália Souza! Salve, salve do Felipe Live, Natália Souza, minha amiguinha! Gorila, pesquisa aí! Hotel Yabu, Yabu! Tá, depois vou pesquisar então pra ver o que que é. Ele falou, eu tô de boa! Ah, que bom, amigo tio, que bom que você tá de boas, né, tio? Eu também, eu também! Salve, salve para Natália Souza de Felipe Live. Salve, salve. Sim, sabia que tem um carro. Esse carro é a cópia do daquele que tem no Brasil? Aquele que era da Caixa? Sim, a cópia é dele. Você viu que é a cópia dele? Você viu o motor que sai na trás? É vermelho, igualzinho. É vermelho. Deve ser evolução, eles estão fazendo evolução de carro, né? Deixa o like aí, pessoal! Deixa o like aí, pessoal, que aqui é Raíssa e NTZ Pedro e eu. Deixa o like aí, gente. Deixa o like aí pra dar uma fortalecida no canalzinho aí, meu. Sim, verdade. Mas deve ter que baixar, viu? Abaixa o APK Puri e entra na parada com a gente. Aí. Raíssa e Pedro já tem o APK Puri, por isso, quer dizer, o Pedro tem o Tap Tap e a tem o APK Puri na joga asiático daí. Na joga junto. Sim, Speed Drift Brasil e asiático, galera. O Speed Drift, só que aqui é o avançado, gente, aqui é o avançado. O Speed asiático, ele pega com a ping vermelho até, galera. Até com o ping vermelho ele pega, não precisa nem ter ping normal, verde, né? Tem o ping vermelho e não cai, galera. Tem o ping vermelho e não cai, porque você vê que o speed asiático é muito, muito forte. É resistente. É...
Hey, hey, amigos! Tava vendo... Ah, sim! Ah, que legal, tio Boruto, que legal! Que legal, tio Boruto! É, eu não queria fazer isso com a Raíssa, é que gosto de brincar com ela, mas ela é muito brava. Sim, eu entendi, Daniel, eu entendi, você tava só brincando. Mas agora eu acho que ela vai querer desquitar agora que você tá querendo baixar o asiático pra jogar, né? E a Raíssa, ela corre bem no asiático, o speed asiático, ela vai bem, ela corre. Né? Ei, ei, amigos! Ei, o que, gorila? O que? Ei, ei, amigos! Ei, ei, amigos! Ei, ei, ai, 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 ai. Não sei não, mas a Raíssa vai querer dar dominador no Daniel. Tem que fazer Tá tudo bem? Que bom que eu não tenho, na verdade, nada a ver com as brigas. O tio falou, que bom que eu não tenho nada a ver com as brigas. É, tio Boruto, é mesmo, tio Boruto. Mas tá de boa, né? Tá de boa já. Tá de boa já. Tio, de boa já, mano. Daniel quer enfrentar a esse no speed, Daniel. Daniel quer enfrentar a esse no speed, é que ele perde. Che, eu tô baixando o speed drift, mas não é o asiático. Ah, sim, você vai baixar o Brasil? O asiático é baixado pelo APK Puri, ok? APK Puri. Vai no APK Puri ou no Tap Tap. Daí vocês já baixam. Verdade. Sim, eu acho que é. Essa pista é difícil. É a intro do canal de Good Nut. Ele começa assim. Ah, sim, legal. Só porque essa pista estrela. Tira. A Raíssa falou que é pra tirar, ela não quer. Só porque essa estrela? Tira essa pista. Olha, se não der pro Daniel baixar os pedras, acho que não vai um pouco no Brasil pra ver a Raíssa vs Daniel lá. Só pra Raíssa se vingar da jogada com o Daniel. Quebrar o gelo. Aí quebra o gelo. Cheio, o Free Fire atualizou pro Natal. Ah, que legal, atualizou pro Natal Free Fire, que da hora. Então tá, viu, então tá, da hora. Eu tô baixando pelo ID Play, LD Player. Ah, LD Player, nunca ouvi isso falar desse aplicativo também não, viu. Mas tá bom. Ele vai baixar pelo LD Player. LD Player, você nunca ouviu falar, Pedro? Eu não sei o que é isso, eu uso o Google Play App Store, né? E o APK Puri, né? Google Play App Store e APK Puri, meu aplicativo. CWW avançado do asiático do que do Brasil. Se não conseguir, daí o Daniel com a esquerda se usa no Brasil, daí. Né? Aí, né? É, né? Eu e o Daniel, eu e o Pedro podem narrar, né, Pedro? A jogada dos dois. Já que o Daniel ganhou dela ontem, ela pode ganhar seu também hoje, né? É o Daniel que ganhou dela. Foi, mas agora é ela que vai querer ganhar do Daniel agora, né? Que é speed, né? Você não sabia que o Daniel era Daniel? Você pensou que era Daniel, outro Daniel? Eu vou torcer pra Raíssa. Ok, o Pedro torce pro Daniel e eu pra Raíssa. Vou lá vir. Tia, eu tô baixando pro App Store. Tô baixando pro App Store. Ok. Ok. O Daniel já ganhou um monte de vez. Agora isso, agora tá na hora da Raíssa ganhar dele, olha. Né? Porque tem que quebrar o gelo, né? Tem que quebrar o gelo, o Daniel já ganhou muito. Vamos dizer que Free Fire é a casa do Daniel. Free Fire é a casa do Daniel. Aí do Speed é da Raíssa.
O Speed Drift é casa da Raíssa e Free Fire é casa do Daniel. Porque no Speed ela é mais boa do que no Free Fire. Os dois? Ah, mas você não jogou Free Fire naquele dia, Pedro? Agora você tá jogando na casa do Speed Drift, tá? O Daniel é pro no Free Fire. Mas no Speed Drift ele não vai ser pro, porque ele não jogou nunca quase Speed Drift. Ele não treina. Ele não treina igual a esse não, aí você treina 11 horas por dia, não sei, muito tempo. É, eu acho que o Speed Drift Brasil, eu acho. Tá. Ó, acho que olha a mensagem que me mandei no Zap Zap pra ver se é o app. Ok, vem a mensagem, é o app lá no Zap, tá, deixa eu ver. Tá, vamos ver lá, deixa eu ver. Vou ver rapidão aqui, vamos ver. É, o aplicativo é esse? Deixa eu ver, o que é esse para baixar Speed? Deixa eu ver se é esse aqui mesmo, ele mandou uma foto no Zap. APK puro é esse mesmo? Sim. Sim, sim. Sim, sim, é esse aí. É isso aí, tem que ter a foto da Citro 2.0. 2.0. É esse aí o aplicativo, galera. É esse aí mesmo. Aí, Daniel, achou? Daniel, achou o aplicativo do APK Puri? É, Xê, não tem quando eu falei pra Vavá que ia matar ela, então. Eu matei, cagada. A Valentina tava na casa L, você tava em cima. Ela disse que ela nem sabia onde você tava. Disse que nem sabia onde você tava, Luri. Foi o Luri que tinha derrubado a Vavá, né? Foi. Ela nem viu você, Luri. Ela nem viu você, Luri. Nem tinha visto você. Ela tava luteando lá e nem sabia que você tava olhando nela. E o Samuel veio depois, né? Querendo brigar com você, Luri. E aí, manda salve. E aí, Multigamers. E aí? E aí, Multigamers Bieres. Salve, salve do Felipe Live. Salve, salve do Felipe Live, Multigamers Bieres. Salve, salve. Velho, se não fosse só o... Velho, se não fosse o Samuel, eu teria ganhado. O Samuel Otaku jogou granadas, depois ele foi no C, né? É. Samuel Otaku. Samuel Otaku. Mas tá bom, né, Luri? Mas tá bom, né, Luri? Vocês ainda vão ficar melhor ainda. No X1, porque vai evoluir. O quê? Você já viu o X1 da Pro League como é difícil? Fecha tudo, é safe. Tu acha que quem ganha é o Raíssa? Hã? Eu não sei, só sei que a Raíssa tá rosando, orando aqui, misericórdia. Amém? Esse aqui é o Speed Drift Asiático. Speed Drift Asiático baixado pelo aplicativo APK Puri. APK Puri. APK Puri é o nome do app. O nosso X1 é iniciante ainda. Que não fecha safe igual na Pro League. Deixa eu olhar a minha outra mensagem. Abro até o Edmilson. É o hotel do Admilson. Ei, como eu boto o nome pra baixar Speed? Ah, ok, eu vou falar aqui pra ele aqui. Garena Speed. Speed Drift. Como é que eu tô escrevendo pra ele? O X1 tem que fechar safe, né? Ele tem bastante vivos, né? Aí mostra aqui, ó. Garena Speed Drift 2.0. Foto da Citrus. Que tem a foto do Citrus aqui no Asiático, mas no Brasil não tem. É. Hã? A Raíssa, porque eu tive, quem ganhava eu, a Raíssa no futuro, tá? Só batendo na traseira do meu carro. Aí, acabei de voltar no jogo, eu não tava jogando não, só tava mandando mensagem aqui. Aí. Joga o Hotel Abo 10 desde 2010. 2016. Ah, desde 2016. Ele joga desde 2016 esse jogo. O Gorila. Não. O Yabo aí. Eu achei que na App Store ganhei no Speed Drift. Speed Drift. Sim, é que tem o Speed Brasil. O Speed brasileiro na App Store.
que é do nosso Brasil, daí. Espírito brasileiro é mais novo. Espírito brasileiro é mais novo, foi aniversário de um ano ainda. Aniversário de um ano pouco tempo atrás, aí eu acho que era em outubro. Aniversário de um ano em outubro de 2020, né? Pra marcar um ano de Garena Espírito Brasil. Né? Porque tá na temporada 8 lá no Brasil, temporada 8. Temporada 8 aqui no Asiático é temporada 12 já. Aqui é temporada 12 e lá é temporada 8. Temporada 8. Ah, lá vai na temporada 9 e aqui vai na temporada 13. Aqui vai pra 13 e lá vai pra 9 ainda. Pra 9. A nona temporada ainda. Nona temporada. De Brasil. Aí é diferente que o Asiático é do APK Puri, né? Do APK Puri. O Brasil da App Store daí. Lembrando que no Brasil tá acabando a temporada e vai acabar primeiro que no Asiático, galera. Mas já peguei Supremo no Speed Brasil, ok? Já peguei Supremo no Speed Brasil. Travessou, mas não tá valendo não. Né? Quando baixar, vem jogar comigo Speed Brasil, porque quando for a tarde, eu não vou poder jogar. Vixe, não vai poder jogar tarde não? Vixe, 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 vixe. Hã? E de noite? De noite? De noite eu não sei, viu? É, hoje é segunda-feira. Temporada 5 agora. Quer dizer, 5 dias de temporada, acho, né? 5 dias de temporada Brasil. 4? 4 dias de temporada Speed Brasil. 4 dias. 4 dias. Vai acabar a temporada brasileira. Misericórdia. Você pode fazer uma live do rabo, por favor? Mas como é que eu vou fazer a live do rabo? Mas nem sei de que rabo você tá falando, meu amigo. É do rabo do gato, do cachorro, da raposa, do lobo. Rabo de barata. Rabo de lagartixa. Que rabo seria, meu amigo? Que rabo seria, gorila? Fala qual rabo eu teria que fazer na live. Qual rabo? Rabo de jacaré. É, meu amigo, eu posso ir na floresta fazer rabo de jacaré ao vivo pra todo mundo, velho. Rabo não, rabo. Não é rabo? Foi mal aí. Velho, à tarde tenho aula. Vem minha outra mensagem. Rabo do hotel? Mas como o rabo fica no hotel, pessoal? Eu não sabia que tem rabo no hotel. No hotel tem rabo. Ah, depois eu vejo o rabão, então. Não se preocupa, tá, amigo? Vou pesquisar o rabo no Google. Quero ver uma imagem do rabo no Google. Rabo, eu quero ver. Rabo no Google. Mas que jogo é esse, amigo? Foi mal aí? Foi mal aí? É que eu tô na Speed. Eu não conheço esse jogo nunca. Né? É, eu tô no Asiático hoje. Aí. No Asiático, eu acho que o nome disso é rabo, né? É rabo. Eu tô no Asiático, daí eu tenho que falar rabo daí. Rabo. Ah, tá bom então, vai, tá querendo tirar X1 aí comigo? Tá querendo tirar X1 com a ex ou comigo? Ela, Amber, pesquisa agora, assim que terminar essa partida. Rabo lançou o primeiro que Roblox. Primeiro que Roblox? Tá, beleza. Mas é que eu não sei se eu vou poder, que eu tava fazendo live. Mas eu vou pesquisar o rabo sim. Rabo, rabo, rabo. Eu vou pesquisar o rabo sim, não se preocupe. Rabo Hotel, eu não sei que jogo é esse, né? Eu não sei como é que é esse jogo. Vê a minha mensagem, Daniel, quer que eu veja a mensagem no zap. Tá, eu vou ver a mensagem no zap aqui. Depois que terminar essa partida, eu vou dar uma olhada lá que você falou lá. Rabo Hotel, o nome. Lançou em 2001. Ah, 2001. É de terror? O jogo é de terror? O jogo é de terror no hotel? É de terror no hotel?
Aê, fiz recorde. Não é de terror, tá com um tema de Natal. Ah, velho, não vai dar pra mim jogar, vai demorar de baixar. Não. Vixe. Bom, eu vou ter que ver a mensagem do Daniel, vamos ver o que o Daniel falou. O Daniel falou... Aparece o quê? Eu tenho, Xê? Não... Hã? Abaixa aí, depois se der na joga, Luri. Abaixa aí, depois se der na joga, amigo Luri Santos. Se não der pra jogar, joga outra hora daí. Joga outra hora daí. Né? Eu jogo sempre speed. Não, do carro do BR. Tem que ser foto de Citrus. Sim, da Citrus. Aí, em cima da cabeça dela tem 2.0. Tem. Deixa eu ver se dá pra tirar uma foto aqui. Eu gosto muito das corridas. Eu gosto muito das corridas, sabe? Aí sempre eu jogo speed, né? Aí sempre eu jogo speed. É que eu não trazia live de speed drift, né? Eu não trazia live de speed drift. É, mas eu gosto de jogar, né? É. Maior não. Né? Eu vou ver aqui, só mando uma foto da Cetros pra ele ver aqui no... Do Daniel, tá? Vou enviar pro Daniel, aí fica mais fácil. Vou mandar uma foto pra ele achar aqui. Vamos ver se dá pra enviar uma foto pra ele. Tem que tirar um print da foto do Speed pra ele procurar, senão ele não vai conseguir achar, né? Teve uma temporada que eles deram no Brasil moto. Deram moto. Ah, não, deixa pra lá isso, depois nós vai lá. Mas como eu acho, manda o nome do pra eu achar, entendeu? Eu vou mandar uma foto aqui, ó. É esse. Uhum. Não, ela quer ficar brincando de boxe lá na parada. Isso é complicado, ela foge depois. É complicado, não, minha configuração tá ruim. Tem um emprego no Abo. Chegou no Speed Drift Brasil, tem moto. Sim, deu um evento de moto no Speed Brasil por um tempo lá. Sim, Luri. É, pesquisa aí, Xê. Ô Pedro, você vai querer lutar de boxe com a Raíssa? Eu não vou lutar boxe não, porque meu jogo não tá configurado, tá ruim pra lutar, não dá pra lutar. Meu jogo tá muito ruim pra configurar lá, a configuração lá tá muito ruim. Tá péssimo, aí eu não vou lutar não. Pra lutar só no celular, no PC não dá, no emulador não dá. Xê, tá no 46. Ok, Luri. Ok. Ok, amigo Luri. Luri disse que já tá no 46. Ok, Luri. Ok. Será que é porque o Daniel tá baixando o speed asiático? Aí ela quer lutar lá? No box? Quer dar soco, Daniel? Quer dar soco, Daniel? Mas quer dar soco no Daniel na parada de box? Na parada de box? E o RS deu uma batida aqui. Já tá no 46, beleza. Beleza, amigo. Tá carregando já, né, o seu download aí. Tá carregando o download do Luri. Carregando o download do Luri. Ok, Luri. Daniel não. Daniel ele disse que tá difícil achar o Speed. Speed asiático é duro achar mesmo, porque ele não jogou fora. Não, o Brasil é mais fácil porque ele é do Brasil pra achar. O Brasil é mais fácil pra achar daí do que no asiático, né? Muito mais fácil de achar do que no asiático. Eu, minha mãe, meu pai mesmo não achavam os filhos asiáticos, só depois de um tempo que achamos.
tá aqui no começo mesmo, ele não aparece. Ele só aparece depois, porque ele é muito enrolado, né? Ele é da Fitness. E é um jogo fora. Eu tô baixando o Brasil, ok. Ele vai baixar o Brasil, ok, Luri. Ok, Luri, não é uma... Qualquer hora nós joga, beleza? Qualquer hora nós joga, daí, meu amigo Luri. Né? Aí, ó. Aí, Daniel, logo, logo você encontra aí o Speed Asiática 2.0. 2.0. Citrus 2.0. Né? Tio, eu vou deixar baixando e colocar live no monitor. E eu vou jogando alguma coisa. Tá, ok. Ok, Luri. Ok, amigo Luri. Ok, amigo Luri. Tudo bem? Ele disse que vai colocar o monitor, um negócio do monitor jogando alguma coisa daí. Né? Hã? Onde? Tá bom. Me ok? Ah. Carregando. Ok. Ok, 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 ok. Vou jogar Creative Destructor. Ok, Luri Sanches, ok. Ô, Pedro, ora isso. Vai Brasil? Vamos no Brasil? Vamos no Brasil? Vamos no Speed Brasileiro agora? Daniel tá esperando nós lá. Já tô lá. Tá, vamos no Speed Brasil. Daniel e Raíssa? Fazer uma viagem? Viagem a Brasil? Aham. Então vamos lá que a gente vai sair aqui. Daniel, entra lá no Speed Brasil. Vou ter que enviar no zap pra ele, né? Deixa eu enviar pro Daniel. Daniel! Entra no Speed Brasil para você jogar. Estou surdo, não estou escutando nada, meu Deus! Ah! Não. Espuma de verão, aí sim, mano. Olha, daí um negócio de rank, ué. Ah, de passe. Acumulativa atividade de login para ganhar níveis do Speed Pass. Ah! Por causa do passe que tá dando um erro aqui, o passe Brasil, né, galera? Não. Mas tá baixo, cara. Já, olha como tá baixo. Não tem como deixar mais baixo, depois não tem som mais. É o volume aqui que tá alto, aqui do negócio mesmo. Ah, eu vou mostrar pra você que não tem nada. Ó. Ó o som aqui, ó. O sonoro tá muito baixo aqui já, ó. Música do jogo tá baixa. Não. A voz só que tá mais alta. Porque a voz tem que escutar mais do que o som do carro, né? Sim, já. Já entrei no Speed Brasil. Tem que adicionar o Daniel, que é o famoso Rain. Rain Daniel. Aí, ó, achei ele, olha aí lá, olha lá, olha lá. É o Daniel. Rain Daniel.
Rain, Daniel, ele é level 4 já. Achei ele também. Né? Vai pra quê? O quê? Mas é a mesma coisa daqui com lá? Tá. Tá off? Eita. Eu falei pra ele entrar no Brasil, acho que daqui a pouquinho ele entra, né? É. Pegar aqui um ouro. A bolsa. A bolsa. Aí. Até agora eu não consegui pegar o garanhão permanente, meu amigo. Eu não tenho garanhão. O garanhão. O garanhão. Aham, eu não tenho um garanhão, queria ter um garanhão no meu jogo, gente. Vou pedir pra Raio me dar um garanhão pra mim. Aí, pessoal, aqui no Brasil. No Brasil a temporada tá acabando, né, gente? Eu tô na regional de 662, galera. Tô no regional. Tô no regional aí. Eu peguei o Supremo, né? O Supremo aí ultimamente. E a temporada vai acabar daqui 4 dias e 15 horas. 4 dias e 15 horas de temporada. Vai acabar, né? Vai acabar, vai acabar, vai acabar, vai acabar. E eu vou virar um diamante. Nós vamos virar diamante, meu amigo. Diamante. Né? Temporada. Esse 9 eu acho que vai ser a temporada da música, meu amigo. Temporada da música. Vou entrar na parada aqui só pra pegar uns cupom aqui, sabe? Ô, Daniel, eu adicionei você no Speed Brasil. Adicionei você no Speed Brasil, Daniel. Acabei de ADD você, Rain Daniel. Aí, eu estou no Speed Brasil agora, Daniel. Entra aí. Pelo menos aqui não tem pancadaria, mano. Aqui não tem pancadaria. Aqui não tem. Aí eu vou dar um brinde aí pra um pessoal aqui só pra pegar cupom. Valeu, falou. 5 mil? Eu tenho acho que mais ou menos 10 bilhões. Cupom, cupom. É. O Bullshare lá do Asiático. No Bullshare. My Bullshare. My Bullshare, Bullshare, make a Bullshare. Ah, essa falou, chama depois aí. Oh. Opa. É uma sala aqui. Vai, Daniel, entra aí. É uma sala pra você ir pra Raíssa. Aqui no Speed. Speed Brasil. Speed Brasil, né? Ih, vai ter que ser uma sala. Vai ter que ser uma sala sem habilitação. Porque quando a gente vir com habilitação, não vai funcionar pra ele ainda. A habilitação não vai valer. Ó o Pedroca aí do nosso clube, INTZ Pedro. É, e aí? Aí, ó. Tem que chamar o Daniel. Ó, o Daniel já tá aqui. Rain Daniel, Raíssa. Chamei o Daniel já. Chamei o Pedro. Pedro, vem Pedro, vem Pedro. Ó o Daniel. E aí? E aí? Rain. Rain Daniel! Rain Daniel! Olha, o Daniel já tem um carrão igual ao do Pedro, hein? Quase igual. Quase, quase, né? Olha aqui, mano. Nós só vamos ficar parado. É? Eu não sei qual dos dois vai ir, velho. Rinoceronte versus Espada Sombria? Espada Sombria! Oxi, tudo bem? Oxi, tá escutando? Oi, Daniel! Oi, Daniel, tudo Oi. Bem? Tudo? Oi, tudo? Oi, Daniel, feliz segunda-feira, 7 de dezembro. Essa daí é a Panda Jeff? É, ela mesmo. Raíssa, você vai enfrentar a Raíssa no Speed Drift agora. Boa! Agora não é no Free Fire, ok? Ô, Raíssa. Oi. Aí. Agora você pode ver a Raíssa correndo no Speed, ok, Daniel? Vou trocar meu nome depois dessa.
Só queria minha conta, né? Mas. Sai daqui, ó. Pra você que vai dar florzinha. Deixa eu dar uma flor pra você, Daniel. Pronto, vai começar. Pronto, vai começar. A gente vai assistir então aí. Eu vou ganhar. Nem se eu tiver com o carro vim, eu vou tentar. Tá. Daniel e Raíssa. Vamos lá. Vamos começar. Começa a quebrar o. Ei, Felipe, não tem mais estilo, não. Eu tirei a roupa de estilo, agora eu sou. Ei, ô Felipe, eu não tenho conta, mas eu sou bom ainda, viu? Ah, ok. Vamos ver você, Raíssa, por aí, então. Bora ver se eu consigo jogar, se você jogar, bora, Felipe. Vai. Vai que eu não vou, eu não vou. A roupa que eu uso tem que gastar dinheiro, né? Pra usar. E aí, Pedro? E aí? Eu acho que eu vou perder. Perdi. Meu carro é muito lento. O Pedro tá de olhos, quer dizer, de zóio. No Raíssa e Pedro Daniel. Igual eu, também tô de zóio. Zóio. Raíssa, tem dó, Raíssa. Deixa eu ganhar, Raíssa. Eu sou ruim, Raíssa. Ô Daniel, passa missa aí, Daniel. Passa missa aí, Daniel. Passa missa, né, Pedro? Nossa, que está no céu, santificado. Em vosso nome. Que Raíssa, deixa eu ganhar, por favor. Vixe, a Raíssa não vai querer deixar você ganhar por causa que você ganhou nela no Free Fire, mano. Porque eu já ganhei muitas vezes. Por isso que ela não quer que você ganhe no essa. No Free Fire. Ei, bora lá, gata. Pedro, e agora, não mano? Não é nada, eu tô quase chegando. Como é a torcida chegando. Aí, Pedro? Como é que a torcida aí, Pedro? Ah, coisa leva, coisa leva. Bora, Thales. Raíssa? É. Raíssa, às vezes. Eu sou classe Free Fire e Raíssa é classe Speeder. Pois é, pois é. O Daniel é mais classe do Free Fire do que do Speeder. E era a. Oxi, Raíssa... você acredita que eu comecei a jogar desde quando lançou o jogo? O qual? O Speeder. Desde quando lançou? Que legal! Eu pensei que você jogava só Free Fire mesmo, sabe? Não, teve um evento do Free Fire, se você instalasse esse jogo, você ganhava uma Ferrari. É, uma Ferrari. Eu acho que é um Raid Scarlante grátis. É. Ô Felipe, você viu a nova atualização do Free Fire, Felipe? Não, nem sabia que atualizou. Voltei, atualizou Daniel. E vai chegar lá, o Luri ali, ó. Voltei, Ronaldo, Daniel. Olha lá, Daniel. O Luri tá aqui de volta. Parabéns, Luri! Vamos voltar, né? Tem que instalar pela Garena, Pedro. Tem que instalar pela Galena. Garena, oxi, não é pela vou Garena. Vou trocar meu nome aqui, oxi. Oxi, liga pra Galena mim. Galena Free Fire. Galena Speeder. O Felipe. É. Liga pra mim aí. Parabéns. Pra nós ter a cal. Liga pra mim, Felipe. Mas já dá pra escutar você no Speed, mano. É porque eu vou trocar o nome aqui. Daniel, você tem sala personalizada? Acho que não, viu? A sala personalizada foi eu que tinha criado. O Daniel, eu acho que ele não tem, não. Daniel, passa seu nome do Free Fire. O nome dele é GW, né? Um pinguinho 900. GW, pinguinho 900, o GW. GW 900. Ô, Felipe, vou trocar o nome aqui, Marre. GW 900 é o seu nome no Free Fire, né? GW 900. Xê, tá 93, é! Sim, Luri! Sim, Luri! Sim, amigo Luri! É. Luri, Luri, Luri! É! Luri, Luri, Luri! É! Aê, Luri, isso mesmo, GW 900. Só que com um pinguinho na frente, assim, tipo, sabe aquele pinguinho, ó, pinguinho curto mesmo, aquele pinguinho assim, ó. Assim, ó. GW pinguinho 900. GW pinguinho 900. Tá satisfeita? Parabéns a essa, tá satisfeita, velho? Não. Parabéns a essa, tá satisfeita, velho? É, acho que deve estar satisfeita agora. Né?
GW 900, 95 e 96. Aê, muito bom, muito bom. Muito bom. Ela falou, Deus é mais. Sim. Sim. Meu dedo queimou. Queimou? Ontem tivemos um X1 no Free Fire. Daniel venceu a Raíssa. E hoje temos um X1 de Raíssa e Daniel. No Speed Drifter. E a Raíssa venceu o Daniel. É, me espera aí. É, vou ter que criar uma conta aqui. 97. Ou cadê eu, todo mundo? 98. Aí, 98, 98. Por isso que não pode ficar bravo de perder, né? Cada um é bom num jogo diferente do outro, né? Cada um é bom num jogo. Oi. Ô Felipe, essa é a minha conta, mas eu vou criar outra. Oi, mas por quê, mano? Deixa esse nome mesmo, tá tudo bem, não precisa se marrete nada, não. Não precisa ser marrete. Ah, e aí, Pedroca? Beleza? Ô Daniel, não cria outra conta não, tá tudo bem essa aí já, tá bom? Não precisa ser marete não, mano. Tá, tá. Seja rainho, seja rainho. Treina aí, Daniel, aí você pode entrar no clube igual o Pedro e a Raiz, que já é do Marreta. Aí no final de semana à noite você pode correr no clube, né, Daniel? Pode? Sim. Você pode correr no final de semana, sábado, domingo, à noite? Sim. Sábado, domingo à noite? Então, sábado e domingo à noite tem clube. Aí se você puder correr, você entra no clube. Pra participar com a gente, tá? Ah, olha, aí, não precisa Felipe. Ser o melhor. Você não precisa ser o melhor corredor. Só participar. Só jogar. Só jogar, isso mesmo, Pedro. Você não precisa ser o melhor, só jogar. Aí você entra no nosso clube aí também, Daniel. Né? Sim. Teve, tem também o meu pai mesmo não é muito bom pra correr, mas ele ajuda a gente participando. O meu pai, ele participa do clube e ajuda com algum ponto também, né? Minha mãe também joga, meu pai joga, minha mãe joga, e algumas turmas que já é do clube, tipo Guizinho, outras turmas também. Já temos um clube familiar, né? Temos um clube familiar. Felipe. Obrigado, Daniel. Felipe, pela primeira... Obrigado, Daniel, cheiroso, hein? Felipe, bora a corrida nós tudinho? Bora, pode começar? Pode. Ó, então eu vou trocar o meu carrinho. Trocar meu carrinho. Tá. Troca um carrinho aí, meu. Sabe, outro calma carrinho. Aí, não começa agora. Aí eu vou jogar de bala. Vou jogar de bala de prata, tá? Tá bom, tá bom. É? Tá bom, tá bom. Ainda... Tá carregando, ainda tô entrando, me espera. Ok, Luri, vou chamar você na próxima daí então, Luri. Chama você na próxima, você passa o nome pra mim? Passa o nome pra mim? Oxi. Vai ter pouco streaming? Que faz live assim, oxi, igual eu? Vou ficar com essa conta. Né? Eu vou ficar com essa conta, só que depois... Um monte de... Eu vou ficar com essa conta, aí depois eu troco o nome, jogos, né? O quê? Ô, Felipe, eu vou ficar com essa conta, aí depois eu troco o nome, né? Sim, mas não precisa trocar o nome. Esse nome de rainha tá beleza. Eu queria trocar com outro. Ele queria Felipe, colocar Marrete, mas ele colocou rainha. Agora não dá pra trocar o nome. Olha, depois eu não. Agora é pra todo mundo correr. Aí, Pedro, é pra todo mundo correr agora, Pedro. Eu tô na frente do Pedro. Pedro vai perder. Sim, será que o Pedro vai perder pro Daniel? Não? Ele tá fazendo um negócio pra ver se ele não vai jogar. Tá bom, Pedro. Se você aí fazendo missão, pode ganhar um cartão, nossa, acho que de rename daí. Aí ganhar um cartão de rename sem fazendo missão. Felipe, é porque eu também queria trocar o nome, então. Tem que ter um mas cartão esse de nome tá bom. Porque se eu quiser eu posso comprar. Sim, mas não é melhor você ganhar gratuitamente? A minha mãe mesmo, ela ganhou. Minha mãe ganhou um rename. Aí ela trocou o nome porque ela era o Raul. Agora não é Raul mais. Eu sempre agora quis ela é conhecer Priscila, sua mãe. Certo no nome. Ela colocou o nome dela real.
O meu vai ser aquele lá que eu te mostrei. Tá bom. Acordou, Dudan. Dudan 77 é o meu nome antigo do FF. Dudan? Dudan? 77 é. Tá. É, velho, essa Oxi, garena tá o muito Pedro chata, tá muito longe, tá? É, cara, cara, ganho Pedro, muita coisa. Eu vou ganhar do Pedro. Se me dá presente. Mas eu não tô recarregando, Luri. Eu não tô recarregando mais, não. Parei de recarregar, mano. Você ganha presente fazendo missão mesmo, Luri. Faz missão aí no Speed que você ganha presente. Ai, bati o carro. Faz missão aí no Speed Drift que você ganha presente, Luri. É só fazer umas missãozinhas aí, beleza? Eles vão ganhar roupa, porque eles vão dar roupa, galera. Eles vão dar roupa, Luri. Eles vão dar roupa, as roupinhas aí estão dando gratuitamente. Você faz a missão no Speed Drift e ganha roupinha. E ganha roupinha. Espada sombrinha. A Garena vai dar roupa pra quem ficar jogando. Pra quem fazer missão, jogar isso aqui, joga aquilo ali. É só jogar, né? É só jogar. Né? Você joga, aí você vai começar a ganhar roupinha bacana. Tá? A roupa que veio hoje é da hora. Aí você não precisa nem comprar copão, que eles vão dar gratuitamente. Eles vão dar pelo negócio ali. De invento. Eles vão dar pelo evento. Eles vão dar pelo evento. Não é, não é pelo copão que eles vão dar, né? E aí, que estão dando um invento aí, né? Estão dando um invento, uma roupa agora. Parece que é roupa da espuma, né? Roupa da espuma. Pra não travar tanto o jogo. Ok, Luri. O Luri vai ter que sair porque eu não travo, senão vai travar muito o jogo pra ele. Beleza. Que é Luri Sanches, ok. Ok, Luri Sanches, ok, Luri Sanches. Gente, tem umas missões que eu faço aqui, olha. Uma missão? Tô fazendo umas missões. Missão? Sim, missão. Aí eu passo do level 4. Passei pro level 5. Assim. Dei 4 a 5, né? Aham. Uhum. Boa, boa. É. Boa, parabéns aí, parabéns aí. Felipe! E aí? E aí? E aí, quebrada, beleza? E aí? E aí? E aí? Suave na nave aí? Beleza, tá suave. Eu voltei a falar agora, minha garganta tá agora. Tá suave, sim. Ah, pode ir pra João. Aham. Uhum. É, pode ir pra agora, ainda tá funcionando certinho. É. Daniel, amizade. Daniel, amizade com Raíssa. Tá tudo na paz agora, pessoal. Tá tudo na paz agora. O Zana fez amizade com a Raíssa, Daniel fez amizade com a Raíssa. Tá tudo na paz agora, tá? Tá tudo na paz. Quebrou o gelo, não tem mais raiva, não tem rancor. Quebrou o gelo. Quebrou o gelo, viu? Quebrou o gelo. Ah, beleza. Pronto, então, acabou a briga. O Luri vai começar lá a fazer missãozinho. Tá. Ok, Luri. Pode começar, okay, o Filipão. É. Tem que ser igual espanhol. Tô tonto, gente. Tem que ser igual espanhol. Vamos manter a calma. Vamos manter a calma que somos todos amigos. Não, Filipe, você pegou esse carro. Você tem moto, Filipe? A calma que somos todos amigos. Ah, tenho. Somos amigos, amigos, amigos. Amizade, karma, não tem briga. Daniel, se você for briga. Andar de moto com o Felipe, vem ficar. Eu tenho medo de moto. É. Ah, pode ir pra João. Eu tenho duas. Meu carrinho vermelho aí, meu carrinho amarelinho. Eu tenho duas motinhas. Tenho duas motinhas assim. Tá, Pedro, eu vou esperar você no final tenho... também, Pedro. Vamos. Quem é que vai chegar em primeiro na chegada? Ai, Felipe. Hã? Ai, bati o carro. Tem que aprender muito. Foi mal aí, foi minha culpa, mano. Foi mal aí, viu? Foi não, tem nada não. Eu fechei muita curva na hora que eu ia fazer lá, né? Uhum. Foi fechada a curva demais. É, mas o Daniel tá tentando fazer curva fechada. Eu sei jogar esse... Você jogar esse mapa aqui. Sim, esse aqui é o Paris lá, ó. Estrada de Paris, Daniel. Mas logo logo você fica bom, Daniel, que você tá no começo do jogo ainda. Aqui é mais fácil do que no Free Fire, amigo. Aqui é mais fácil do que no Free Fire. Você joga mais. Você aqui. Joga quanto tempo? Eu Felipe. Jogo desde a primeira temporada. Ah. Desde quando lançou. Aqui, ó, a Torre de Paris. Tá vendo a Torre de Paris aí?
Viu? Tem torre de Paris aí, ó. Tem torre de Paris aí, mano. Ó a batida feia. Felipe, por que na Rússia tem duas contas? Uma no Brasil e uma no... Naquele, no Asiático? Eu tenho uma no Brasil e uma no Asiático. É porque eu gosto muito de jogo de velocidade. A Rayane também tem? Eu gosto muito de jogo de carro, de filme. Eu tenho. Assim. Eu sou fã de carro. Sou fã do carro. Não. Sou fã do carro. Eita, Pedro. Ah? Passei o Pedro. Aí, parabéns. Ué? Parabéns. Desculpa aí, Daniel. Botar outro carro, mano. Botou outro carro. Esse carro tá enferrujado. O meu é o Fá. O meu é o Fá, lá. Olha o carro do meu. Fagulha. Isso mesmo, fagulha. Tirei uma foto pra comemorar essa corrida maravilhosa. Obrigado, Daniel. Olha. Tirar uma foto pra comemorar? É. Ele começa agora, mas ele vai ficar bom ainda, pessoal. Ele vai ficar bom ainda. É só ele ir jogando, né? É só ele jogando, não desistir, né, pessoal? Não desistir. Aí ele vai ficando bom, pessoal. Aí ele vai ficando bom. Ô, Felipe. Oi. Você viu o trailer que quando o cara baixa o speed brasileiro, mostra uma corrida? Um trailer? Não. Sim, eu vi sim. Eu tenho duas motos, tenho a M1 e M1. Só não tenho M2, só. O segredo pra ficar bom, tem que curtir o jogo, sabe? Tem que gostar do jogo, né? Tem que curtir o jogo, gostar do jogo. Aí vai ficando bom. Todo jogo é assim, né? Né? Tem que gostar. Eu gosto do Speed. Eu gosto. É, Felipe. Eu gosto do Speed Drift. Ok, mano. O quê? Pudim ou bolo? Ah, o meu é pudim. O meu é pudim, depois que terminar eu vou comer pudim. Que você caiu nele. Pudim. Todos nós começamos... Eu comi pudim de chocolate. Todos nós começamos os jogos como os iniciantes, né? Todo mundo começa o jogo como iniciante. Não tem um que começa lá no level alto, lá supremo, já, não. Não tem, não. Vou criar uma conta, sou level 4, supremo, nossa. Tem que ver um supremo, level up 4, no Speed Drift, tem que ver um desses aí. Cheio de carro, cheio de moto, cheio de coisa, isso é tudo assim que tem no jogo, já imagina. Já começa o jogo com level 4, supremo, laranja, mecânica, drácula, moto, 2, Felipe, moto, saiu aqui do... Nossa, iniciante é rico, né? Iniciante level 50 não. Já. Eu sou iniciante level 50, Daniel. Imagina, eu saio de carro, já comecei tudo, rank no máximo, tudo já, nossa. Isso, estamos iniciante level 50. Mas não, a gente já começa no Supremo. Depois que a gente vai pro Brasil, ué. Começa, Felipe. Mas é que eu tô com medo de começar. Eu já conheço uma pessoa, já sabe? Level 50. Sua conta vai ser bandida. Level 50. Bota a motinha pra ver se é bom. Com um monte de coisa. Bota a motinha. É o meu bota pai. A motinha aí, Felipe. É o meu pai. Ele é um iniciante com um monte de coisa no Speed. Ele é. É o meu pai, o iniciante com um monte de coisa no Speed. Já pegou. É. Não aprendeu a jogar ainda muito bem. Felipe, né? Ele já tem Felipe. Tudo que tem, que todo mundo tem que ter no jogo já, ele já tem. Mas ele é iniciante. É verdade? Sim, meu pai é iniciante e tem tudo. Pegou level 50, pegou carro bom, pegou foto, né? Não. Pegou roupas de pró, pegou roupa de pró eu tô e ele é iniciante que você aí. Lá pro barril, estourou, é eu quase morri. Ele é ruim pra jogar, então ele é iniciante, então. Ele é iniciante. Eu sou muito bom. Ele começou desde a segunda temporada no Speed. Aí vocês lascam eu, né? Ué, o que aconteceu? Você bateu? Alguém bateu no meu carro. O cara que joga com meu pai? Ele falou que é isso, Edson. O cara padrão no Paraná. Oi, Edson. No Paraná. Seu pai.
É. Gente, vai jogando aí, ainda tô treinamento. Tô no treinamento, ok? Ok. Ok. Rapaz, meu café acabou no espelho. Né? Ele fala pra mim que ele é apenas um mecânico. Porque ele fica atrás. Então ele é meio que um mecânico de carro. Ah, pode parar. Que ele tá lá pra ajudar. Ih, eu caí na Ixi, água com moto, tomei banho. É. Acabei de tomar um banho ali, que a minha motoca. É por isso que a Raíssa tem medo de andar de moto, porque o Felipe não sabe dirigir. Não, o Felipe não sabe dirigir não, Daniel. Por isso a Raíssa tem medo de andar de moto. Ô, Daniel, você já viu isso aqui, Daniel? Tem um caminho ali. Não. Tem um caminho aqui, Daniel. Né? Eu nem olho. É ali, viu? É pertinho, vem pra cá daí. O gorila quer que eu traga uma pesquisa do rabo aqui. Beleza, eu posso pesquisar assim, tá? Eu pesquiso. E eu caí no fogo, tomei banho de lava. Parabéns! Terminou a partida dando drift. Terminou e eu terminei no lava. Fui tomar um banho quente. Você tá ganhando. Fui tomar um banho quente ali. Banho quente de fogo, né? A Raíssa deve ter um rabo do hotel também no celular dela, né? Será que a Raíssa tem um rabo do hotel? O rabo do hotel. O rabo do hotel. Eu não sei, mas acho que ela deve ter um rabo do hotel também no celular. Ela fala que está lá um monte de tipo de jogo louco no celular, né? Xê, vai demorar um pouco. Ok. Ok, Luri. Ok, Luri. Depois você passa seu nome, mano. Depois você passa seu nome pra eu adicionar. Pra adicionar você. Também um banho quente ali. Ah, também vou de moto. É Abu. Abo. Abo. Mas é Abo. Você colocar o R dá igual. É difícil falar esse nome. Que nome estranho, né? Do Abo, né? Abo. Eu entendo como o rabo o nome disso aí. Quero jogar o rabo junto com a Raíssa no rabo. É. Começa, Felipe. Entendeu? Mandou. Mandou. Vai passar o nome, Luri? Passa o nome seu, Luri. Aí eu já adiciono você, nós já vira parceiro. Eu tô passando mal, Felipe. Eu tô passando mal. Poxa, Daniel. Por quê? Por isso, você já baixou o rabo no hotel? Vai daqui. Você tem que ir no hotel e baixar o rabo. É assim que faz. Ixi, velho. Sim, é meio estranho. Coloca aí. Eu não sei como é que eu vou fazer isso, mano. Eu não sou do hotel. Mano, que isso? É um jogo, Raíssa. É um jogo, meu. Calma, tô no treinamento. Você conhece esse jogo? É Pokémon Go. Hã? Você conhece esse jogo? É Pokémon Go. Nossa, eu não conheço o Pokémon Go. Mas já ouvi falar do Pokémon. Minha flor, meu amigo, minha flor. Muito bem, muito bem. Você não me estressa, não. Que isso, Pedro? Que som é esse? Que isso? Que barulho é esse, Pedro? Parece que tem alguém batendo na porta. É você, Pedro? Oi, Pedro. Escutando barulho de batida de porta? Deve ser o demônio da porta. É a cozinha, meu. Ixi. Aí, então tá. Fique sabendo que minha moto é melhor que da Raíssa. E tá bugando. Tá bugando. O Lure desse tá bugando muito pra ele. O speed não tá bom pra ele, não. Tá bugando. Vai. É, mano, tem um café, tô nadando. Rabo negro. Que isso, Zé? É o hotel, não é no op. Rabo no op, não é não. É no hotel, tá? Ok. Xê, é Abu, não Abu. Abu, é Abu. Abu. O Abu.
quê? Meu nada! Abo no hotel! Mas o que? Isso é o... Nossa, tô me confundindo. Tô bugada hoje. Não, o nome disso é Rabo no Hotel. Olha o corte. Posso ganhar da moto da Raíssa? Posso ganhar da moto da Raíssa? Não! Ô, canguru, ai, pulando em cima de mim. Cadê o canguru? Morreu. Você pulando em cima meu aí com sua moto aí? Você me deu chapéuzinho ali, eu vi, tá? Parece que você quer encostar o pneu na minha costa. Me tirou. Achei. Eu aperto não. Pra começar a partida do treinamento. Daí acha a partida e fica rodando várias horas, mano. Daí mostra Wi-Fi bugado. Oxi. Será que não é seu Wi-Fi? Deve ser seu Wi-Fi então que tá assim. Ué. Qual que é o speed que tá funcionando certo? De boa aqui pra mim? O melhor speed ensina o jogo, né? Não. A gente corre com a Citro lá, a Citro fica mostrando lá como é que faz CW, as coisas. É. É. Opa, que isso? Ó, tô demais nessa hora de ficar parado aí. Tchê, eu vou sair daqui. Daí quando eu terminar o treinamento eu volto. Ok, Luri. Ok. Ok, amigo Luri, ok, amigo Luri, ok. Isso é assim que fala, Abu. Abu. Mas agora é outro nome, não é com H, é com A só? Abu. Abu. Abu Hotel. É, nossa. Eu não sei. Eu não sei, eu nunca vi esse jogo, né, irmão? Infelizmente, eu nunca vi. Nunca vi, né? Araes conhece o Rabo. Abo Hotel. Você fala Abo, mas você escreve Yabo. Yabo. É Yabo. Você já ouviu falar Yabo, Raíssa? Yabo. Raíssa? Raíssa? Eu escrevi Abo no Hotel. Ó. Oh. Abo no Hotel. Isso. Abo. Felipe, tu já viu dinossauro com moto? Não, dinossauro de óculos, mas ela é dinossauro da época antiga. Dinossauro com óculos é só dinossauro aí, do futuro mesmo. O Daniel saiu. Aqui minha roupa de dinossauro. Hã? Nossa, você é o dinossauro das bolas amarelas. Né? Esse negócio tá atrás, tá horrível. Ele falou que é Abo. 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 Tá bom. Tá, tá bom, então tem que ver depoisinho aí, não. O Abó, né? Quem? Abó. Abó Hotel. Abó Hotel. Quem? Abó Hotel? Que? Que? Esse cara Anderson Fênix. Hum? Acho que eu... Não. E aí? Esse cara Anderson Fênix. Félix? Félix? Sim. Sim, eu sim. Sei. Anderson Félix. É. Eu acho que... Eu não lembro foi dele. Nossa. O Pedro. Ah, o Pedro que deve ter chamado o Anderson Félix pra jogar aí. O foi, Pedro. Foi. Anderson Félix. O Pedro chamou ele. Aí ele veio jogar com a gente. Aí. Tem essa outra moto aqui também. Ah, não é duas motos não, gente. Eu tenho três. É três motos. Leopardo, Máquina de Aço e Leão do primeiro aniversário. Tenho três motos aqui, na verdade. Tenho esquecido do não, Máquina de Aço. Ô, oh, nome horrível que a Garena deu pra esse negócio, misericórdia. Máquina de Aço, né? Esse aqui. Ah, os dois é da coroa, os dois é ai, da coroa. Ai, esse negócio não presta, né? Só o Leopardo que não é da coroa, o Leopardo não é da coroa. Mas o Leão e a Máquina são da coroa. Era da coroa suprema. Coroa suprema. Ei! Essa moto aí não vale nada, viu? Essa moto. Qual? Máquina de aço. Sim. Quem tem máquina de aço? Eu não tenho. Essa máquina de aço. Tá na ligação, mano. Ele tá na ligação. Tô na ligação. Beleza. Beleza. Viu, Pedro? Tá na ligação aí, Pedro. O Pedro falou: você fala assim. Yabó. Yabó. Bom, ok. Tá
Então tá, né? Yabu. Mano, hotel. Mano. Yabu Hotel, é isso aí, ó. Aqui, ó, tá vendo? Então eu vou pesquisar no Google depois, Yabu, então, pra me poder saber, que eu não sei como é que é esse jogo aí. Eu vou correr essa última partida aí, eu vou terminar minha live, aí eu vejo o que é o Yabu Hotel, tá? Beleza? Aí eu vou ver lá. Sei lá o que é, né? Mas beleza, esse jogo eu vou ver lá daí. Tá, gorila? Ok, gorila gamer? Obrigado. Falou, Pedro. Falou. Mano, parece uma palavra de rabo motel. Rabo do hotel. Ok. Eu apresento pra você o filme do Rabo do Hotel. Assista amanhã, terça-feira. Aqui, uma hora. Assista amanhã aqui, uma hora, Rabo do Hotel, o filme, tá? Anderson da Guerra. Quem já viu um dinossauro? Quem já viu um dinossauro? Que pilota a moto é o bicho mesmo, né? É. Ixi, cai a internet dele. Cai a internet do Pedro. É. Rabo do Hotel. Que... Todo mundo com o rabo no hotel, então, beleza? Todo mundo com o rabo no hotel, então, beleza? Ah. É, bati! Não, não bati, não. Bati, sim. Bati, sim. Ora essa? Pensando que não? Você já ouviu falar... O gato pitoco tem rabo, né? Então dá pra ele ficar com o rabo no hotel, né? Eu não posso ficar de rabo no hotel, porque eu não tenho rabo no hotel, sabe? Isso. Quem tem rabo, não, tá... quem tem rabo é gato, cachorro, leão, tigre, né, pessoal? É. O gato da raça tem rabo, né? Não, todos os animais têm rabo, Dan. Sim. What the web you haram? Hi, Evanilzeman! Hi, Evanilzeman! Hi, Evanilzeman! Welcome in my live! Welcome! Yes, I download the Apicapuri. I download Apicapuri from play at speed. It is SpeedBR, download in Google Play App Store. Yes! Eu falei pra ele que esse Speed aqui é baixado no Brasil. E o outro que eu tava jogando naquela hora no começo da live é pelo Apicapuri. Né, Aita? Fala inglês, Aita. Fala inglês. Fala inglês. Assim, ó. Do happen. What do you? Tô com preguiça. What do you name? Ah, mano, para no final. What do you name? Bom, galera, vou ter que terminar agora? Vou ter que terminar aqui minha live. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado aqui do jogo do Speed Drift, que eu mostrei pra vocês aí, o Asiático e o Brasil de novo. Então é isso aí, galera. Tamo junto, viu? Tamo junto. Bom, vou terminar aqui minha live. Obrigado, Raíssa. Obrigado, Daniel. Obrigado, Pedro. Obrigado a Anderson, Félix, pela sua participação. Obrigado, Gorila Gamer. Obrigado, Luri. Obrigado, pessoal. Obrigado, live. Obrigado, live. Obrigado, pessoal. Obrigado, live. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Obrigado, YouTube. Obrigado. Obrigado, YouTube. Obrigado, live. Obrigado, pessoal. Obrigado. Obrigado, Speed Drift. Obrigado, Speed Drift. Obrigado.